mostrar. Olha o tanto de carro. Só a G3 tem a maior e a melhor estrutura do Piauí. Tem pareia não, menina. A G3 é a maior. O melhor provedor de internet do Piauí e do Maranhão está expandindo a sua frota de carros. Viu aí como a G3 é a maior? Se surgir um problema, nossa equipe técnica vai chegar com ultra rapidez em sua casa. Só aqui você tem a maior frota de carros à sua disposição. Tem perrengue não, meu filho. Nós vamos até você. É sem enrolação. Não importa onde você mora, nós vamos até você. Vem pra maior e melhor. Vem pra G3. Jota Monte Center. Para construir ou reformar. O que aconteceu no jogo aqui no Albertão para Altos e Parnaíba. Clima, carro, condição nublado na capital de todos os piauenses. Para um dia chuvoso, único razoável até aqui no estádio Albertão para Altos e Parnaíba. Ao meu lado, Gilmar Silva, comentarista TV Santos, vai analisar o jogo nos 90 minutos. Gilmar, o jogo em expectativa, né, Gil? Até por conta dos jogos da rodada que começou ontem. Sofreu pra ganhar no Corinthians, vai, olha, jogo que tem de tudo, gramado inexistente lá na Arena do Guerreiro, teve ainda situação que o árbitro dele trabalha de malete para conduzir o jogo ontem, o River nos acréscimos conseguiu o empate hoje em Piripiri contra o 4 de julho, e agora o jogo que fecha a segunda rodada aqui no estádio Albertão. Tudo bem, Jussão? Boa tarde, muito boa. Verdade, eu quero fazer você, eu quero fazer todos os três momentos, só na televisão do Piauí. O jogo é uma rodada, estamos terminando hoje a tarde aqui no Albertão, para Altos e Parnaíba. Os dois vêm de vitória, o Altos venceu o 3-0 do Sabato também. E o Parnaíba tinha 4 de julho, com 2-1, a rodada começou com 2-0, a rodada começou ontem em Floriano, mas o Fluminense venceu 2-1. E pela manhã, o River jogando no futebol, passou por lá de Piripiri. Vitória, a paz, ou
Eu falei uma errada, mas então, já realmente, me frisou. Pô, tem que esperar uma coisa. Não é que eu vou fazer a da capital, o meu e o alto, da região metropolitana. Mas eu queria já, os amigos, conversam. Explicou que essa é certa uma expectativa, o jogo vai começar a começar, daqui a pouco vai rolar para alto de Praia Libra, não é? Já decidiu que alto de campeonato de Alíbrio pode resultar em 17 dos times seguiram a competição. Parnaíba, na ocasião, levou o futuro em cima do alto do primeiro, deu o vitário 2-1, o alto do turno levou o título em cima do River. É o ocasião, dois jogos, três do primeiro. No primeiro jogo, no campo neutro, e na partida do alto do Sagrão Pinheiro. E a Lúcia, naquela ocasião, seu primeiro título como profissional da Mundo Mecânica do Jacaré Aldir Alves, terra de São José. Filma, aquela velha massa, jogo em que os times estão ali, que venceu aquela segunda posição, ou até, dependendo do saldo de gol, pode ser ainda tirando o time. Mas é um jogo e os detalhes serão verdade. O jogo venceu 3-0. Eu queria falar isso. Você é um bom entrosamento e que você teve a base e favorecido, mas o alto também tem a mostrar o mesmo nível que o alto se acostumou do Piauí já há 20 anos. A torcida da também lá de alto. Certamente não vai ter. Mas vamos. Mas o primeiro tem favorito. Os dois com vitória, né? 3-0. O próximo vai ser o 3-0. Mas o jogo de 2-0. Mas ele também tem um mais tipo do gol, né? Ele acabou se perdendo. O jogo do alto. Uma supremacia total. Por isso a base. Já já está. Já já vamos lá. Emoção. Aí, meu Deus. Quando que o corpo eu diria que renovou 90% do campeão. Cadê que a Fialu tem a série de Brasileiro? Talvez. Tem a série de problemas. Primeiras impressões de volta do Matheus Vacina pelo Santos que é um lembrando que ele ainda não há decisão. Pelo menos para esse final de semana com transmissões da Minha Esporte, vai esperando na quarta-feira já na decisão para a terceira rodada transmissão ou imagem. E aí vai poder acompanhar pelo menos os 6 jogos da rodada sobre canal aberto. Então, do campeonato. E esse no meio da semana aqui. De arbitragem, já no gramado, vai apitar o jogo, vai apitar o Martino e a Paula Costa, vão ser presidente do o jogo para começar ao versão dentro de mais alguns minutos. São 2 horas e 54 minutos aqui na capital de Alguém. É um nublado chovendo pela manhã, fica nublado nesse momento na capital de Alguém. Mas quem tiver a positiva para fazer que o estádio está no tempo de sair ensopado e dar remissão. E até surpreendeu, Juma. O Vasco Lacerda foi catequado, joga no melhor ponteiro. É contrário pela regra. Jogar no Albertão. Fica com essa decisão do alto está com o técnico, mas diretamente contra os lanceiros da diretoria. É uma errora. O Vasco, quando você consegue. Ele sempre quer jogar no topo. E o Lindoso jogou o alvo. Eu estou vendo. Com o tempo de gravar, que tem que estar melhor. Né? E pesado também. Né? Quem joga com gramado pesado demais. Aqui não tem aquela graminha nada, não. Mas eu também entendo que esse campo não dá mais condições para os seus jogadores. Pai, e ele pode estar aqui para dentro do Rio, o treinador, o treino de time, direto para o jogador. Mas,
ao poder.
O Albertão, Parnaíba. Aqui, Pedro Manta com Cristo. Uma defesa com Felipe Pacajus, 2. Renan, 3. Gilmar Bahia, 4. Gilmar Bahia, 6. Dúzia. Elvis, 5. Rafael Tchuca, com a 8. Marcelinho, com a 7. 10. Para o Paulinho, com 10. No ataque, Tancaquim, com a 11. E com a 9, o Dixon, estreando com a camisa do Parnaíba. O bola do badalado. A camisa do Paulinho. Jogadores do Pernambucano, expectativa grande. Eu tô aí, né, Gilmar? Tem candidato, vou votar. Estava discutindo em Pernambuco. Isso, né? Onde eu vou votar? Quero saber, cara. Não, lá a gente vai jogar futebol. Meu filho. Agora eu estou só a minha vida no Paraíba. A Folha Interagida para a Boca e vem, né? O Folha e o Paraíba, onde ele pode ser o Daniel do Bom de Bola, Gilmar Silva aqui na tela da TV Santos Diabo e nas umas olhadas. Mensagem de texto, mensagem de texto para o 999-5252. De texto, não adianta pedir para ligar, mandar áudio, porque eu não tenho como ouvir a mensagem. Pode mandar a mensagem do texto, Gilmar Silva. O YouTube vai dizer também a galera que está acompanhando o jogo. Silêncio! Homenagem às pessoas da Aonde? Te Santos Piauí, Guilherme Safari Gil, que se acalha do futebol da Mendes. Já saiu alto, você já saiu do outro, eu espero na informação. Já traz um carro, né? O zagueiro, é o tempo em cabeça. O Diogo, Diogo toca a bola no campo de defesa, vem avançando o Atos. O Ministério do Diogo toca a bola no campo de defesa, tudo recebe, faz o passe, toca a bola na frente, já tem. A bola Santos, 20 já toca na área. A ponta outra Lucas, o Alves, o Choco, o senhor vai reformar. Choco, o ministro, hoje, a gente vai estar com nossa também na ponta do Santos, o Vai chegar com ele, bota, faz o passe, a passe, fecha a passe.
Recupera Paulinho e vem meu Parnaíba. Vai avançando, tentou ligar na velocidade. Trulinho, tá em cima da defesa. Já vai acabar o jacaré. Essa própria saída, mais fez do campo de defesa, tenta sair de novo. Troca de passes, vem os dois dois que já pega na frente, vem de novo. Mina, na frente, foi a fim, chega, dominou, fez um cruzamento, afasta Renan, afasta o zagueiro para ele. O Carioca já volta, essa troca mais uma vez, está. Já sai do jogo, papai. Já venceu o Corinthians Batista. Ih, passou o Açucaneta. Tá lá. Até comendo. Deixou sem pai, sem tanto silêncio. Que documento, Gilmar Silva. Tinha maroto em cima do jogador Altos. É falta a dificuldade para fazer a partida. Em se te acompanhou, já volta a bola mais. Faz o passe de passa. O bom do Carioca já sai do jogo de defesa. Comer aquele bolo saboroso, quentinho, etc. E claro que é um bolo, um bolo gostoso da Grande Teresina. Aquele bolo, é isso que é. Se eu pedir, não todos. Agora o passe é atirando para cá. O passe do Giro, ou gira para o Gilmar. Não é pior, né? Está voltando. Volta, se não sofrer. No jogo passado, este jogador, um jogador, está lá, o Raio, ele novamente direito, de que coisa! Olha o passe! Vem no campo de defesa, recua mais uma vez, já volta a defesa. Matos, Jó, já ficaram à frente, vem lançando, volta de passe, já recua. Bota no outro, bota a primeira, bota os outros, bota o Luiz, é o destaque primeiro. Só tenta sair, mas não tem já o zagueiro, e é o Diego. Opa, que continua a fazer a você ligado aqui na Cidade de Janeiro, que é a minha, que é a sua TV. Produzido, são o Pedro, essa redonda, que são os Pires, e o Timato, que é o Pedro, que é a batuta, na cadeira, que é o Pedro, o Diago, o Pedro, a falta marca. E conhece o gol, começou, rebobina, ficou com a fita, ó. Bom, fita não valeu nada, Gilmar. Não valeu, né? Olha, joga. Passe de bola no campo, defesa do Alves. Vem uma passadinha. Toca mais uma vez com o Micael. Tenta avançar, o domínio não consegue, sai mais uma vez. Ponto de defesa. Tenta avançar, a bola cruzada nas mãos do Tranquila para fazer a defesa, perdeu a bola. Eu avançando, toca mais uma vez o Parnaíba. Encerra o jogo, já volta. Troca de passes, tirando no campo de defesa. Chega o jogo aí, vai dominando, vai observando a pinça. Tá, fica na justiça. Avançando, cabecia, toca. Joga com o Paulinho, Paulinho. Domina, recua, não tem pressa, o jogador está ainda. Volta no Espanha, de volta o São Enredo, mas tem caranguejo atravessado. E o goleiro Cris colocava no jogo, no campo de defesa, 7 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Nada de gols, ninguém de ninguém aqui no Paulo Pérez. Está tudo isso aí, a tocada. Isso, o lateral, o jogo está parado. Está parado, esperador. Afasta o Paraná, mas está tudo isso. Volta com uma velocidade em cima do peito de observação, toca mais uma vez com o Felipe. Faz o passe, tem a Dino. É Dino, volta, né, Dino? Observa, toca agora sim para o Marcelo. Marcelo domina a passe para o Pérez de Nervoso. O Pérez de Nervoso está caindo. O Pérez de Nervoso.
olha, volta mais uma vez o meio, já chegou saída, a bola tocada, chega o Tubarão, olha o Paulo, bateu pro Lucati pra fora! A bola vai pra fora, o Lucati teve a chance, Zinho! Verdade, teve um pouco de nada de gols por aqui, Pérez. Nos acompanhando o jogo. Ali o participante do Marcelo. Ele está no jogo. Espia, toca, tem todo o tempo. E agora fez o passe no Jó. Jó domina, segue, volta, bate. Defesa, vem avançando. Coloca na frente o Parnaíba. O jogo já toca. 8:40 do tempo. Oxe, 0-0. Falta o gol, falta o orgasmo. Que gol aqui do Alberto. Tem que avançar, já volta, vai para o campo de defesa, já tenta sair do jogo. Mais uma vez a defensiva. O Paraíba, olha o passe, chega de novo no campo de ataque, mas a bola está. Diga essa bola para fora, com arremesso. A bola, você não valeu. A defesa dos caminhos ali, não tirava menos. Esparta, o esporte, são duas lojas. Para melhor atender, uma no centro, uma no centro, sabe? E também no centro. E o esporte, se passa daí, se está de graça, mais um dos pontos, vem sendo outros, sai do campo, o jogo, mais um passe, quando o Carioca, Gabriel, o jogo está a passar, domina, quase recebe, é tipo, toca, faz isso, só domina, vai avançando, chegando, no cruzamento, a bola passa com todo. Tenta mais uma vez o Altos, a chegando em velocidade, tio. Verdade, chegou forte, o Altos chegou direito no ataque, né, mas, se não, ele foi colando o cara aqui, não tem nada com o goleiro, ficando. Posse de bola para o goleiro, quis fazer a cobrança, 10 minutos, primeiro tempo, 0-0. Manoel, nosso tio, é Vitor, vai logo passar, no papo, o goleiro, Vitor, ali, tá, o goleiro, o agora tá parado o jogo. Marcado a favor do aí, o jogo parado nesse primeiro tempo. Gilmar, 10 do primeiro tempo. Sua impressão do jogo de bola 0-0. Passe errado. Olha o contra-ataque. Vai bater Paulinho. Pega o desvio. Vai tentar que ela escanteie. Não deixa saber. Todo time. Paulinho. Já volta mais uma vez. Tem que avançar agora. Troca de passe. Deixa uma bater. Deixa uma Bahia. Renan. Ele é um toque. Observa o jogo. Toca no Bahia. Bahia. Você que está em piso do Maranhão, que é aquele chocolate. Sabe? Pode. É na peça. Se obrigado, que sabe por quê? Porque nós todos, todos, vamos ver. Como diria o Marquinho Coiadeiro. Olha o passe, menino, que é muito defesa. Já sai de campo defensivo. Algum possível. Bota para cada vez para ver se está. Só toca aqui para o Real. Manda a segurança. Agora. Outro. Vídeo, Márcio. É dado. Olha lá, o vídeo. Uma boa temporada, para passar, o time, reformou, você não reformou, o time do Paraíba, eu tenho minhas dúvidas sobre o Marcelinho e o Nixon, os demais, todo já jogou no Paraíba, gente. É verdade, o Marcelinho está ligando, os mitos relacionados, João. Lembrado, Jefferson, goleiro reserva também não, Cinho também não, Tim também não. O resto, ele já jogou pelo Luiz, Navas, Jéssica Silva, Índio, Rodrigo, meio Didi, zagueiro, o quê?
Todo mundo acompanhando. Pera lá, João, vai já passar no chat, Marcelo. Eu tô aquele chatzinho no YouTube. Tem quem tá ligado conosco. Pra botar aquele alô. Essa é seu alô, meu povo. Pode mandar o seu reclame. Olha o passe. Toca mais uma vez. Chega de novo. Eu volto pra lá. Passa a torcida. Até tem. E se botasse cinco jogos ali, não dava pra pegar, Gil. Não dava, né? Não dava. Assim, é. O jogo pra fazer. Mas é verdade, 0x0, passe de bola para o Barraia no campo de defesa. Em nome da Ponte e Companhia, mais uma vez, tira o jogo parado, em falta, falta para o Barraia, para a cabeça, Gil. A falta, o defensor direito de ataque, o cara chegando, ó, pelos lados ali. A falta, sabe, né? Uma parada aí, Felipe Coutinho. Alô, Edmilson, um grande abraço lá em Morrinhos, abraço a galera acompanhando. Esse é o de Goiás, tá bom? Saindo do estado, vai em algum futebol de futebol, time, tudo bem? Aquele abraço. Acompanhando, de brincadeira, os trabalhos, o partido, quarto, os primeiros tempos, 0x0, é falta. E o barulho de na área. Cruzamento aqui, o Felipe para Juiz. Passou por todo mundo, direto fora. Posse de bola para o primeiro. Lucas, equipe do alto, colocar no jogo. Refrigerais da geração, Matheus Belfino, segundo. Do seu clima, assistência técnica dos produtos Electrolux em Teresina. O passe volta para o defesa. Já tem que sair. Olha o passe, vem avançando, coloca a bola de novo, já chega na frente, olha o Mikael, tocou para trás, já chegou, Lucas Peça para concluir, o Peça não foi nela, Gilmar. Não foi, na verdade, mas está chegando, mas eu estou presente. Marcelo tirou o cartão amarelo. Fez a falta, não tirou o recurso, né, Gil? Fez a falta, tirou o cartão amarelo. Zateu o carro, todos. Falta a favor dele. O Alves vai fazer a cobrança. Tirou o carro amarelo. Tirou o carro amarelo. A aqui, Santos. E a Bia, na bola para o de defesa, vem avançando. Um abraço para a galera acompanhando a transmissão conosco. Obrigado pela companhia. Já chega mais uma defensiva. Lateral para o fim. A gente faz a potência. Tocar já volta. Os nomes vem recuando. Mikael, a intenção foi boa, mas o passe do Jordão é que deixou um pouquinho. Já ficou muito forte o passe. Não foi para a conclusão lá. Suave fazer a cobrança. Um abraço para a galera acompanhando. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado a você acompanhando o posto. Vem avançando, já chega um abraço para todo mundo ligado com a transmissão da TVCentros. E ali, olha, o passe já chega mais uma vez. Volta a bola tocada, já aperta a marcação. Vem avançando, toca a bola mais uma vez. Existe nada, nada, nada. Segue o lance, continua. Jogo travado, jogo pegado. Nesse momento, pela Lomba da Zafa, um abraço para Valentim em Altos. Abraço ao Dalvino, também acompanhando a transmissão. Obrigado pelo companheiro, o cheiro da caca. Tenta avançar, vai. O que está do lado? Já tenta chamar a atenção. Vai. Tá vendo? Insiste, já falta a bola mais uma vez. O Parraíba, olha o Atos. Vai bater o Fazaninha. Travada é falta! Travada é falta pro Atos, só se dá cobrança. Acabou, levou a pior lance. É falta do Paulo fazer a cobrança. Preocupação na meta do goleiro. Cristo Parraíba. É falta para o Jacaré fazer a cobrança. É realizar a cobrança daqui a pouco. Demora ali, espera um ano, duas semanas para o atendimento, vai para a cobrança da faixa. Expectativa está ali, o Jó, todo mundo aguardando para fazer a cobrança. É falta para o Alves na expectativa do torcedor por esse.
Tá doido pra gritar gol, tá doido pra gritar gol ali, a expectativa do torcedor. Aqui tá sabe, todo mundo tá vendo, todo mundo tá pensando. E a falta, grupo dos Paracotins, 0-0 na Pons, aqui no Albertão. Continua a expectativa, o Antônio Cordeiro na observação, esperando a cobrança da falta ser realizada. Aí o Antônio Cordeiro aguardando a definição da cobrança para fazer o primeiro gol. Autorizar a falta. É falta para o Jacaré fazer a cobrança. Primeiro tempo de partida continua 0-0. Vai autorizar o torcedor com esse. De olho, todo mundo na expectativa. Vai para a cobrança, vai autorizar o árbitro. Todo mundo de olho, de olho, de olho. Para ver quem vai para a bola. Vai autorizar o árbitro, vai para a bola. Todo mundo na expectativa. Para a cobrança. Linha Fazendinha. Ali Netinho também, está ali todo mundo. Observando, tá o Fazendinha no chão, ele vai pra bola, para o primeiro. O escanteio pro outro Fabrício. Verdade, tem batido, leva pra fora, mas entra, tem mais candura, tem uma grande barra, canhal. Tem aqui no time, ano passado, todo mundo tem canhal, segura. E para o bola para o escanteio, tá o Alves cobrado, o setor esquerdo. Às 4 da tarde é escanteio Paltos. Está demorando. E Cris está sendo observado. Está ali. Para quem sabe saber se é bom. Perfeito. Reserva do Paraíba não. Parece que não toquei com ele. Vai ficar para o jogo. Ali aqui recebendo aquela água milagrosa. O atendimento está sendo feito. Entendimento. O jogador vai dar canto. Nesse primeiro tempo. Ali o escanteio. Vai para a cobrança, canto bola para o Alves, fazendo a bola rolar, para a bola já vai para o escanteio, vai autorizar a cobrança, 21 minutos e meio no primeiro tempo, está 0-0, vai autorizar a cobrança no escanteio, é canto bola para o Jacaré cobrar, vai para a bola no esquinado, vai autorizar a cobrança, demora muito, mas a linha continua a demorar sem uma, vai para o escanteio, vai para a cobrança. Autorizado, parte para a bola, sai da bola, aí um lançamento, a bola pescada, mais um desvio, mais um escanteio, Gilmar. Outro escanteio, já deu sentido, para a Raul de Massoares, que ainda mais com o Maestro Visual, lá na Nogueira, né? Tudo em banho, baixa da mais com o Visual, escanteio já. Deu bola, faltos mais um para a bola, sabe, bola pescada, é o de a bola defesa. Mais um campeão, terceiro seguido. Mais uma bola parada. Baixou bem uma terra. Manda aqui para a galera. Participando aqui conosco. Isso, um abraço. Passar pela galera de novo.
vai pro escanteio, vai na cobrança. Alô, Pedro, só pra tirar. E aí, você também acompanhando o meu sinal do Flamengo Carioca. Vai pro escanteio, vai autorizar a cobrança. E agora vai o bate-boco, em tudo, apagar. Ali, se acreditando na timeline. Tudo contornado pelo Antônio Cordeiro de Paula. Vai pro cruzamento autorizado de bola viajando. Passou, Pepe. Tinha ali, bicicleta, ali o Renan. Já volta a bola no campo de defesa. Netinho, toca pro Júlio. Jolina, fez o passe. Recebeu, a pior no lance. A falta. Aí que o Antônio Cordeiro. Ali chamar a atenção, ó. Tem calma. Corre a bola, Chimar. Falta no jogo. Para aí. Para aí. Zero a zero, nome também da Gilson Carlos, também da Fecharia Vitória, na Luiz de Souza, lá em Timão, Maranhão, também nome da Remap, a Remap facilita para a gente, olha o que está acontecendo, ele de metro para a cobrança, e nome também de Salão de Fagundes. As opções da Zona Oeste para melhor do meio, Fábio Dias, uma vitória alinhada e o Fábio Dias a nova final do Castro Branco, a poeta, aquele abraço bonito pela audiência, aquela cobrança de Matheus Couto e certamente todos os grupos que estão fazendo o seu trabalho o torcedor do 4 de junho, o Fábio Dias, o Fábio Dias, o e a falta do Joel. Ele não deu cartão para o Joel. Ele deu só para o Gilmar Pega. Amarelou para alguém na defesa. O Joel teve o cartão amarelo do alto de camisa 9. Joel fez o lance. Tá parado. Tá bastou. É melhor não corrigir batalha para o mundo. Para a cobrança. A falta ali. Está passando. É lá para ter estado junto, continua 0-0. Recorrido 25, primeiro tempo 0-0. Eu estou acompanhando a seleção dos Piauí. Lembrando, missões com imagens pelo Eleven a partir de quarta-feira, a partir da roda. Aí vem avançando, toca no campo de defesa. Aí essas se teremos transmissões pela coberta, se não todos os PJ na hora de a partir. Olha o passe, bola passada, agora levou a falta. Quem fez a falta foi o TV aí, o jogo parado, Gil. Ainda não tá, não deixa eu mostrar agora, né? Nossa, tem um tempo de jogo, mas sempre isso daí, que não para de chegar, 0-0. A Lola, viva, Marcelo, solto, já feito também a terceira. E uma bola para três, sabe, Valério, olha o banca. Pela audiência, pela defesa e sendo a primeira vez, volta com o ataque. Toca de novo, já vem a moção. Outra vez, cruza, pula, mas no grupo daquele treino para fazer a mensagem. Pedro Paraíba, fazendo a defesa. Você que já está começando a acompanhar o melhor futebol de audiência. Já que é o intervalo, sinalizar, bate no pé. Hoje, nos acréscimos, achou o campo da casa do Tãozinho. E agora, parado, talvez, está marcada pelo poder de chocar o jogador do Vasco. E aí, sendo observado, olha o jogo parado aqui no estádio Alberto, no estádio Alberto de Aparecida. Ficou bolas aqui bancadas para o domingo chuvoso. Olha o papel, né, Gilmar? Para a torcida alta. Até ficou parado. Verdade, o Albertão, o de bala aí, especial, aqui na casa também. Bem legal, ano passado tem um jogo aí. Batismo, mas esse ano, melhor. Chiquinho vai avançando na frente, tá acabando com o tempo. Vem observando o jogo, bota outra vez de novo, vai chutando a rapaziada. Vai avançando o ataque de toca. Sobra. E a lança. Opa, o aí, agora a louco. E o Felipe paga juiz por reclamação. Toma, foi amarelo, Gilmar. Amarelo, uma boa jogada, na verdade, tentativa, né? Saiu ali do campo, fez com fala, né?
Agora o pai, pela calça, tomou amarelo. Aí é fácil, né? Olha, mas o Paulinho meia do time do Partido. Aí o Paulinho fala, você fazer uma parada. Falta pro time alto esse fazer a cobrança. Falta pra manga mecânica pro time alto. Fazendo a cobrança o Jacarepaguense. Os primeiros 0 a 0 na primeira aqui do Atenção. Atenção, ó. Palheiro! Palheiro! Chama atenção aqui, Pedro Manda. Ele continua. Falta pro time fazer a cobrança. Vai aí a jogada ensaiada. Vamos pro Caricope. E o Fazendinha para a cobrança da falta. De olho para a bola. Expectativa do torcedor do Alcance. 0 a 0. Palmeiras. É falta para o Jacaré. Vai bater. Cruzou na área. Triste, mulher. Passou. Bota a bola. Já cai mais uma vez no meio campo. Volta com o Netinho, Netinho. E volta com o Mutante. Recurso do Guerreiro. Um abraço para ela também na mais comunicação da empresa. Agência. Demais, um abraço ao Edmar, ao Geis, a galera da agência Esporte Mais, além do centro. Capal, rapaz, além do Nogueira, um abraço a todo mundo ligado para o Francisco. Vem avançando, toca, chega o Altos, olha a jogada, vai avançando, passa nas vagas, toca, furou na primeira, na segunda. Não quis se tentou na frente, Márcio. Parei lá perto, isso foi o Altos, parei lá, começou a jogar a bola. Eu não tenho nem lado do campo, lado direito, lado esquerdo, para ter essa jogada cara, o povo só faz de dois, tem o tempo para nos cobrar e ao jogo também a cobrança. Esquinado, para cobrança o William Fazendinha, tem que jogar de ensaiada. Vai para o escanteio, fez a cobrança, um pouco para ele, agora de 30 minutos, primeiro tempo, 0 a 0, vai para o cruzamento, vai para a cobrança, cruzamento, a bola caixa. Desespera, a bola solta. E o Netinho, né? De volta. O Sérgio vai colocar a bola na frente. Então, tudo bem para trás. Ele vai fazer o passe. A bola cruzada. Cruzamento feito, a bola cruzada. Volta a bola para o Mato. Chega outra vez. Já tenta sair, recuando. Rapaz, o passe. Bola tocada. Chega de novo. Tentando sair mais uma vez no meio. Aperta a marcação, a falta. Falta marcada, parado. Dessa vez, ministro da cobrança. Refrigás, geração de 2 anos, cuidando do seu clima. Multifísio, a clínica do joelho, também em nome da Mani de Bônus e também da Multifísio, também da... Já falei. O João Rodrigues. Amarelo. Pro João. Lateral direito tomou cartão amarelo. Jogo com muitos cartões, hein, nesse último. Na verdade, né? Tanto o Alves como o time do Paraíba, né? Jogaram bruxas aí no outro jogo. Estão parando a jogada mesmo. Já não está crescendo, não está jogando mais. A defesa, os volantes sempre marcando faltas duras aí, 0-0. Falta pro Tubarão fazer a cobrança. Pra tentar andar na prancha e fazer a galera gritar que o Tubarão vai te pegar. É falta pro Azulino. 31 minutos. 0 a 0. De olho. Cruzamento, bola testada. Olha o toque. O Lucas Bessa joga quase contra o patrimônio. Primeiro escanteio do Azulino, Gil. Primeiro jogo. Falta uns 5 já, no mínimo aí. Mas primeiro escanteio pro Paraíba cobrar. E a boa parada dele de uma Bahia, né? Que é muito boa. Fez vários gols de cabeça no caminho do Paraíba aí. Escanteio pro Tubarão do Litoral fazendo a cobrança. Alô, Leandro Amoroso, alô, Jesus, naquele abraço. Olha o cruzamento. Cruzou na área. Momentos trapalhões do jogo do Alberto Gilmar. Ele dá pra bater o pau de escanteio, viu, Jesus? Horrível. Misericórdia, nossa mãe do céu. Escanteio mal cobrado agora do ataque do Parnaíba. Olha, a bola rolada no campo de defesa, toca com o Lucas Bessa, toca com o zagueiro que é o Marcelo. Marcelo observando o jogo, vai colocando a bola no jaquetão de couro do gramado. Faz o passe, Netinho, Netinho toca outra vez, já chega o Altos, tenta chegar no meio campo, quer ser líder. Vem avançando, toca. Mais uma vez, para ficar na frente, continua 0-0 no placar da Uso Coutinho. Também da Mata Luiz, também da Peixaria Vitória. Quando o passe tentando avançar no campo, beleza, jogo parado, nada, segue o lance.
Vem avançando. Coloca a bola na frente. Olha o Paraíba no contra-ataque. Nixon toca na frente. Ele tentou fazer o passe no Caquim. Foi travado. Quase dava a jogada. Vem avançando mais uma vez no meio-campo. O Altos, Netinho. Segura com o Lucas Bessa. Bessa toca mais uma vez no meio-campo. Chamando a rapaziada para o baile. Chamando o Conde. Vem avançando. Toca mais uma vez no meio. Já chega para o campo do ataque. Toca de novo. Vem o passe. Outro Carioca. Carioca toca mais uma vez no meio. Já chega de novo na frente. Toca Mikael. Vai avançando. Mikael toca. Carga a fase, dava jogada no meio campo altoense, quase funcionava a jogada no campo de ataque. O Parnaíba tenta responder na mesma. Tenta avançar, não consegue. O Lucas resiste bravamente a marcação, tenta resistir a marcação no meio. Toca Lucas Bessa, Bessa toca. Alô, João Souza, alô, Marcel, grande abraço, obrigado pela audiência. Imagem só a partida. Primeira rodada. Abraço a Zé Ribeiro Maloqueira de Gomes, aquele abraço. Abraço para o Adriano Assunção, também acompanhando a Maria das Graças. O Léo Leal também acompanhando o Adriano Assunção, também o Marcelo Augusto também acompanhando. Obrigado pela audiência. Já faz o passe, toca a bola, já chega na marcação. Tentou pedir a falta. Não é qualquer fogo também que eu tenho cobrando marca, hein, Gil? Não, tentou ali, né, mas de uma Bahia acabou realmente pegando sua bola. Continua no campo de defesa, 0-0, nada de gols. Abraço a todo mundo ligado. Obrigado pela companhia, já continua 0-0. Aos mais 16 mil inscritos, obrigado pela companhia. Mais uma vez, chama para dançar, rapaziada. Olha o Parnaíba, toca. Vem avançando, vem mais uma vez no meio campo. Tocando agora com o Felipe Pacajus. Pacajus toca, fez o passe, chega, trocando figurinhas. O Nixon até que tentou, mas... ele não viu que o Marcelinho foi cego demais pro lance. Olha o Altos no contra-ataque. Toca mais uma vez, já chega. Observação, bola tocada. Sai mais uma vez com precisão. Já chega mais uma vez pro ataque. Volta a bola cruzada na área. Cringe, bonecaço, espalma e faz a defesa. Chega do jogo que dá alto, Giro. Tá provando que é muito bonito. Voltando ao time da praia, né? O goleiro. Muito bom o Cris. Agora caiu novamente ali. Já estava lesionado agora há pouco. Não sei se é a mesma contusão, mas que está caindo no campo, está o Cris. É, rapaz, está caindo e está de novo o Danilo se preparando. Está de olho o Danilo para ver se entra ou não. Abraço para o Richard Anderson também acompanhando. Muito obrigado pela audiência, pela companhia. Continua 0-0. Feliz galera, se acompanhando conosco aqui no Santo Pedro Santos. E ao obrigado. Aí o goleiro Cris sendo atendido, mais uma vez o goleiro do Parnaíba fazendo o atendimento ao goleiro do Tubarão do Litoral. Ali demorando, fazendo o atendimento do goleiro Cris, da equipe do Parnaíba. Parnaíba que na missão dele, né, Gilmar? Claro, joga fora de casa, tenta se defender, mas até que está fazendo bem o meriado. Apesar do 0-0, bom de bola. Aqui tá atrás do pulo, Jota, não tá. Ele entende que tem tá com um nível mais baixo do que o time do Alto. Apesar de ter um time que são jogadores que atuaram no Paraíba, mas respeita muito o time do Alto, o Pedro Manta, né? Ele fica mais ali atrás, ainda mais nos contra-ataques. Quando consegue, não consegue fazer uma jogada mais para envolver mais. E o time do Alto são Alto. Marca forte, mas tá jogando dentro do campo do adversário. Tá melhor o time do Alto momento. 0-0, primeiro tempo de jogo, já 36 minutos e 40, etapa inicial. Você ligado na TV Santos, anunciando que amanhã tem mesa redonda, galera. Amanhã tem mesa redonda a partir de 7 da noite, repercutindo a segunda rodada do final de semana do Campeonato Piauiense. Já projetando semana de Copa do Nordeste no Fluminense contra o CSA. Sábado que tem jogo no Flu contra o CSA. E claro, você vai acompanhar em áudio. Santos Piauí no próximo sábado. Tocada no campo de defesa, já sai mais uma vez a defensiva do Altos no campo de defesa, toca, já observa o jogo, chama ali pro X1, não consegue o Mikael, e agora fez a falta, o Mikael queria o cartão técnico do Pedro Manta, não foi na dele, a favor da equipe
do Parnaíba para fazer a cobrança. Gilson Carnes, o melhor das carnes em Timon, você encontra na Gilson Carnes, na Luiz Firmino de Souza, em nome também da Madeira Esportes. Nossa Arte é o esporte dos lojas para melhor atender uma no centro, uma rua climatizada e também no Riverside. Um abraço, galera. Bola na Rolô, Lames, o Chuto aí, um abraço, galera. Bola na Madeira Esportes. Aí o passe, bola mais uma vez no meio campo. Chega o Parnaíba, olha o cruzamento! Se fosse um pouquinho mais alta para o Nixon, era perigo para o goleiro Lucas, Gilmar Silva. O setor esquerdo agora ali com o Elvis, né? Ele tentou o cruzamento, mas chegou um pouco atrasado, Nixon. Atrasadão, chegou um pouquinho pilhado o Nixon. No lance, já tenta sair para o jogo mais uma vez o Parnaíba. Paulinho, Paulinho toca a bola no campo de ataque, vem mais uma vez no meio. Toca de novo, insiste a jogada individual, vem avançando com liberdade, chega o Parnaíba, matou pro gol, a bola sobra, vem mais uma vez, já tenta no meio campo, o Lucas Bessa fez a falta, tá ali reclamando os jogadores do Parnaíba, vai ficar ali de olho em cima do Dedé, vai observar e o Lucas Bessa vai tomar amarelinho pela falta feita em cima do jogador do Parnaíba. Peixaria Vitória, a melhor pensão para peixes você encontra na Peixaria Vitória e também para hortifrutis também na Peixaria Vitória, em nome também da J Multicenter, em nome também da Uso Contínuo, também da Multifísio e do Jones, a tecnologia. Fazer amanhã, cedinho, tem o Boletim Esportivo com 100 Santos no YouTube da TV Santos. E aí, o Boletim Esportivo sempre repetindo no final de semana o Esporte Piauiense. Então, Gilmar! Eu não sou de Copa do Mundo, né? Comparando as que tiveram aí em várias, poderia dar 9 minutos, né? De acréscimo. Então, não é um jogo, do nosso Piauiense aqui, ele deve dar pelo menos uns 4 no mais. Falta a equipe do Parque para fazer a volta já feita. Mando voltar, rebobina, volta a fita. Eu não autorizei. Já, agora sim, a força. Juma Bahia aos 39 minutos, quase 40 minutos, primeiro tempo. O tempo passa, torcida brasileira, 40 minutos. Etapa primeira de luta. O Parnaíba volta mais uma vez no meio. Com o Diogo toca, observando o jogo, já faz o passe. Chega outra vez, está no jogo parado, ganha o arremesso, um lateral. Um abraço a galera que está acompanhando o Pia Piauiense. Alô, Jacob, alô, Ian, alô, Salatiel. O Thiago Senna, Guilherme, Aldo, segundo, agora acompanhando a transmissão da TV Santos. E aí, o Iso, eu também acompanhando a transmissão da gente, pela Pia. O passe volta outra vez, chega, colocou. William Fagundinha. Já vem avançando. Faz o passe, coloca mais uma vez à frente. Chega. Mikael. Então, Jô, overlap. Tenta chegar na marcação, não consegue. Domina mais uma vez no campo de defesa. Bola viaja. Tira de cabeça. Vem avançando. Coloca a bola no campo defensivo. Já tenta. Sai outra vez no meio-campo. E o Netinho. Netinho chama o jogo. William Fazendinha. Fazendinha troca de graça. Olha o passe errado. Chega o Parnaíba. Na velocidade, Luan Caquim. Vai tentar pegar e consegue. Caquim do Luan vai avançando. Chama o baile, chama o Xingu. Olha o cruzamento, passe curto. Na frente chegou, bateu pro gol. Paulinho pegou, desvio, uma defesa. O alto. A bola mais uma vez, o meio campo já tenta tocar na velocidade. Insiste o Parnaíba, volta, recua, cadencia na elevação, faz o passe, volta a bola, 42 minutos, primeiro tempo, jogo, a intensidade até que é boa, Gil, a conclusão da rapaziada é que está deixando um pouquinho a desejar nas finalizações, Gil. É verdade, né, concluindo muito pouco, e o melhor do jogo, né, treinador mandou sair mais o time, e já... Em 10 minutos já conseguiu fazer a taça perigosa da equipe do Parnaíba. Chega rumo do Carioca, toca mais uma vez no meio campo. Faz o passe, volta a bola outra vez, já domina o Jacob pelo alto. Rio, Ian toca mais uma vez no Rômulo domina. Cruzamento, a bola sobra.
Jô acabou furando na conclusão, acabou chutando a bola no lateral direito do Altos. Tá nele, bola! Ali o passe, volta, tenta sair de novo no tempo de ataque. O Jacaré, Caqui, tenta lançar, volta mais uma vez, já vem cadenciando junto. Insiste na jogada individual, tenta avançar mais um meio do meio campo. Consegue tirar a bola outra vez, olha o Altos. Joel, Joel toca, vem avançando mais uma vez para o ataque. Domina a fazendinha, vem dominando, tocou. Vem, Felipe, vem, domina, vai avançando, volta, chega. Fazendinha, bateu colocado pro gol, Cris. Tranquilo, livre, leve, solto. Aí a defesa do goleiro. O Parnaíba esporte clube. Mais uma vez o jogo tá parado. Mais uma vez parou o jogo, hein, Gilmar? Verdade, agora ele é o Bessa, né? O volante que tem até a qualidade de gol. Bateu fraco na bola, boa defesa aí do Cris. E como o jogo parou agora? Para fazer. Que coisa, cara, que coisa, meu amigo. Muita paralisação nesse primeiro tempo aqui no estádio Albertão. Jogo parado já com 43 minutos e meio, quase 44. Tempo 0-0 no placar. Você acompanhando aqui na TV, muito obrigado pela audiência, pela companhia. Muito obrigado, 44 e 20. Ele está com a primeira de luta, você acompanhando. Continua 0-0, jogo parado, jogo... Vai ser reiniciado o goleiro Cris. Está ali o Joel também. O Gilmar Bahia está mancando nesse momento, saindo do gramado. E o Didi já está de olho, pode ser chamado a qualquer momento. Caso não rola condições do zagueiro do Paraíba. É colocar a bola, o jogo continua. 0-0, 44,5. Você acompanhando aqui na TV Santos Piauí. Aí continuando o jogo de Gilmar Bahia. Batendimento sendo feito. Fiz o passe, tira de cabeça. A bola sobrando, afasta a zaga, tira do jeito que dá. Bola na recuperação, volta, tira de novo. Vem avançando, tentou, tá parado o jogo, a falta. É falta a favor da equipe do Altos, vai ser cobrado no meio campo. É o que ele já cobrou, pelo Lucas Bessa já cobrado. Já é o tempo de acréscimo, que Antônio Coelho de Paula vai levantar na plaqueta. Vem avançando, vai o Altos, avança, como quer, toca, e o Felipe bateu, colocada, bola pra fora! Perde mais uma chance, o Ian Felipe, pra fazer o primeiro gol, Gilmar. Jogador teto, né, dribla bem, dá um passo muito bom, mas pode finalizar sem esse defeito, né, acabou batendo mal na bola, 0-0. O Gilmar gabaritou, Gilmar. 4. Vamos matar os 49 nesse primeiro tempo. Não teve tempo técnico. Não vi. Tempo técnico, não sei o que é que é as pausas, mas entendo. Vamos ver se é de carteira amarela também dessa altura. Olha o passe, volta a bola mais uma vez no meio campo. Continua 0-0 do placar. Volta de novo a defensiva. O Tubarão volta com o goleiro. Goleiro Cris do Parraíba, toca para o Gilmar Bahia. Observa o jogo, bola tocada, já chega no ataque, volta mais um vez. Está o jogo parado, não, arremesso lateral, a bola a favor do alto, vamos no Carioca. Já colou na frente, tenta lançar. Chega na marcação, cadencia, toca, bateu, fazendinha, bola tocada para o Felipe. Aí no X1, Ian. Domina, se enrola todo o atacante autorense. Volta o samba aí, deixa o seu volta na branca. 46 minutos, o tempo continua. 0-0 aqui, longe da redenção. É avançando, toca mais uma vez no meio. Insiste, bateu o Mikael, bate na zaga. Vai avançando mais uma vez o Altos. Bola tocada, chega. Mais um passe errado. É pra deixar o torcedor na bronca, Gilmar. É time, Jota. O Alto, principalmente, tá querendo um certo atrasamento, né? O time mudou muito, o time do Alto. Né? Não dá pra você cobrar tanto. Eu até acho que tá um pouco atrasado pelo pouco tempo de trabalho, pelas mudanças, né? O Alto mudou praticamente todo o time. O Alto não conhecia já há muitos anos, mas agora não. O Alto também tem uma mulada.
Lateral para o Paraná fazer a cobrança, 47 de primeiro tempo. 0-0, nada de gols, quem agradece por enquanto ao Fluminense, que vai ficando na liderança do campeonato. E aí, lateral cobrado, de graça, costumando agora faltas, fazer a cobrança. Continua 0-0. E mais uma falta. Mais uma falta dessa vez. A favor do Alves. Eu confesso que eu já pedi as contas de quantas faltas do jogo, hein, Gilmar? Eu acho que foram 20 por aí, viu, Jorge? Faltas todas agora, praticamente. Falta Jacob no campo de defesa. Saindo alto. Toca Marcelo. O rolo carioca. Chega na marcação. Olha o cruzamento. Falta estável. Tira o campo de defesa. O Alves na cabeça, pode ter o lance do primeiro tempo. 48, a reza lateral para o Jacaré. Vai o rumo do Carioca fazer o lapereio. Vai fazer a cabeça do Rômulo. Cruzamento, com as mãos, a bola viajando. A bola sobrando, tira a defesa em a sobra. Insiste o Alves, recupera de cabeça. E o jogo acabou. Acredite se quiser. 0-0. Fim de papo no primeiro tempo. 0-0 para Altos e Parnaíba aqui no estádio Albertão. Estão se acompanhando aqui na TV Santos. E aí a TV que ali é a sua. Resultado justo na opinião de jogar esse 0-0. Ou poderia ter ser mais desanimado, alguém buscar o gol e poderia ter alguém tirado o placar junto? Não tem chance no jogo, na verdade, né? Mas o Altos criou mais situações, teve mais a bola. Mas o Paraíba deu uma melhorada no final do primeiro tempo e também criou situações. E deu para ver que o Tanquinho para ir para cima do Alves. Ele respeitou muito o Pedro Mato, mas depois o time dele partiu mais para atacar, mas não atacou. Mas, no geral, eu acho que o 0-0 foi justo, foi três chances muito boas criadas pelas duas agregações do Alves também. O Paraíba, mas um todo. O jogo bem movimentado, foi feito do Brechinho. De Marcelo vai analisar também o na volta 1-1 no X1. Analisado o goleiro da ponta esquerda, treinador, árbitro do jogo, como é que está todo mundo nessa volta de temporada aqui no futebol piauiense? Vamos começar, João, até vamos começar 1-1. Queria falar de uma da vitória do Fluminense. Foi instalar a vitória por 2-1 ontem em Pedro II, João, analisa a vitória do Vaqueirinho, depois o empate do Galo, depois 1-1. Na verdade, o Fluminense não jogou uma grande partida, mas conseguiu vencer por essa que melhorou muito do jogo atual, do jogo de ontem, que foi derrotado no Clássico em Pedro II. Mas o time do Fluminense está com bastante trabalho, tem jogadores pontuais, como o Bismarck, o próprio Augusto, que está voltando. Não estava jogando, né? Fez uma cirurgia, mas entrou bem, o Dente jogou bem, não fez gol. Mas eu acho que foi uma vitória, eu diria, pela parte física do time do Fluminense, mas também sofreu muito para vencer a equipe do Fluminense. Começou com o Sabá ontem lá, no Amarelo Ferreira, na cidade de Pedro II. O Fluminense tem 6 pontos, já tem na quarta-feira um jogo complicado, né? Um jogo difícil também para o Paraíba, mas eu diria, Jota, que o time do Curitiba teria a melhor sorte do que ontem. Pelo que criou, pelo menos o empate, Jota. Gilmar Silva analisando a vitória do Fluminense, a vitória por 2-1. É aquela história. O venceu, mas não convenceu. Mas até pode ser complicar o Fluminense por conta do resultado. Olha, Gilmar, e o empate do Galo nos acréscimos hoje lá em Felipe Rio, 4 de julho? Teve chances, fez um gol, se fechou cedo. E o River conseguiu um empate na Bacia das Almas, resultado que dá um pouco pro Galo, hein, Gil? Eu acho que seria muita injustiça, Jota, se o River perdesse o jogo. Pelo favor do jogo do River hoje. O River perdeu os jogadores lesionados logo no começo do jogo, antes de começar o jogo. No jogo de hoje também tem o João Paulo, que sofreu uma situação no tornozelo. Mas o time foi insistente durante todo o jogo. Em todo momento, o Jair Guzmão, de um momento, ele ficou atrás com medo de jogar. Mas foi muito placar. Ele também, o Paraíba tinha mais também do que o Pica-Pau, jogou só no primeiro tempo, que é um jogador também importante, e sempre fez um gol. Um detalhe, a última vitória do River lá, quando o Paraíba foi em 2014, com 2-0. Ele estava lá na vitória.
aqui e lá para cá, só empate e derrota. E sempre o pica-pau fazendo gol. Mas, enfim, o River, eu diria que tem mais chico, vai concentrar mais, o cheiro de time tem tudo para fazer no ano estadual. Ser campeão, não sei, vai ser semifinais, esperar os rodados. São todos jogos, cara, time. Vamos saber, vamos ver o rodado para semifinais. Mas gostei do jogo, acho que justo pela força de vontade que o River teve no finalzinho do jogo, não fez no empate. E até criou boas situações no primeiro time. E no segundo também. O meu friseiro volta a frisar. Seria muito injusto se ele saísse com a derrota hoje lá na cidade de Curitiba. Tinha ainda um que deixa os dois times com 7 pontos, porque a estreia tem os pontos do Ferroviário. E o 4 de junho também com 7 pontos na tabela de classificação até o momento. Agora, Gilmar, vamos aqui começar o nosso 1-1. Analisado o goleiro ao ponto esquerda, também os técnicos, o árbitro do jogo, Antônio Cordeiro, enfim, a conduta da partida. Gilmar, começando com o duelo, Lucas contra Cris. O Cris até trabalhou um pouco, o Lucas nem tanto. Quem levou melhor no 1-1? O Cris, porque ele foi na área dele, acho que foram alçados na área, ele conseguiu evitar gol, né? Até ele jogou. Cris, porque o goleiro do time do Brasil, do time do Alto, tendo muito trabalho. Praticamente ninguém chutou a melhor. Vamos aí, no 1-1, o Cris levou a melhor, porque foi exigido, ele trabalhou no jogo. Na lateral direita, Jó contra Felipe. Jô, ou Jó, como acho que Jô, contra Felipe Pacajus. Nas laterais do jogo do Giz, começando pela direita. Jó, melhor. Foi melhor do jogo, né? Avançou mais. Felipe Pacajus curtindo. Ele fez grandes jogos ano passado, nos jogos com o Ponteiro. Ele avançava mais. Hoje eu não sei se eu tenho que pedir para ele ficar atrás, para ter um jogo melhor. Do outro lado, Rômulo Carioca contra Elvis. Isso eu falo. Na lateral esquerda, Gil. O Elvis teve, criou algumas chances, duas ou mais. Mas o Romulo não, o Romulo está sempre chegando aqui, está tipo ala mesmo. Para mim, o Romulo é melhor também no jogo. Romulo segundo ele na lateral esquerda, na direita foi o Jô. O Jô na lateral direita no Brown. Na defesa, começando com Marcelo e Gilmar Bahia. Começando logo com esse gol aí. Gostei muito da defesa, que está sendo pressionada, né? E se está pressionada e não consegue fazer jogada de recuperação no meio dos dois, então eu entendo que eles foram melhor, né, do que a defesa. Criaram muito pouco, para mim criou pouco, e o Alves criou mais. Por isso a defesa do Paraíba foi melhor. No caso dos dois, né, Júlio? Na Bahia e Renan, gostou da defesa do Paraíba contra a defesa do Alves. No duelo no prato do meio campo, Dedé contra Netinho. Quem levou a loja? Netinho, só mais. A força do jogo. Parecia mais jogador do meio campo também, jogador que mata, sabe jogar com a ala esquerda. Para mim, Netinho. Do outro lado, Lucas Bessa contra Rafael Tchuca. Outro duelo do meio campo, Gil. É, o Lucas Bessa, a hora saiu, né? Errou o passe também. Mas o Rafael Tchuca também apareceu mais um pouquinho. Agora eu volto no Tchuca lá do Paraíba. Netinho e Rafael Tchuca no meio campo. William Fazendinha contra o Alguém. Empate ou alguém leva melhor? Nem que seja um detalhe, Gil. Jota, você é muito diferente. Foi muito parecido com ele. Não criaram tanto assim. Mas eu acho que o Paulinho se comentou mais um pouco. Volta para o Paulinho. Paulinho no meio campo, sendo ao lado do Netinho, indo o Rafael Tchuca na seleção do 1-1. Voltando aqui agora aos três atacantes, Mikael contra Marcelinho. Quem leva melhor, Gilmar? Mikael jogou mais, né? Teve uma falta em cima dele, jogou mais na bunda, enfim, Mikael melhor. Continuando, pelos extremos, Ian contra Luan Caquim. Quem levou melhor, Gilmar? Ian. Camisa 11, bom jogador, técnico, habilidoso, melhor. Não que o Caquim não sabe jogar, e até definir jogos importantes para o Bahia, mas o Ian é melhor. Ano passado que eu diga, né, Gilmar? Última rodada contra o River, vou dar a classificação dele. Fechando, Joel contra Mixon. Eu confesso que eu pouco falei muito dos dois no primeiro tempo. O Joel é um pouquinho melhor, o Joel já atuou mais. Eu não sei se porque o meu campo do Bahia não chega no Mixon, né, que ele tem qualidade. O Joel melhor no jogo.
Joel levou a melhor no 1-1, ao lado também do Mikael e também do Ian. Por parte do Paraíba, meio dois jogadores do Altos e do Paraíba, o ataque dos jogadores do Altos na eleição de Gilmar Silva. Nota para Fernando Tolé e nota para Pedro Lanta, Gilmar. Olha, muito parecido, diria o Jorge. O Tolé, o time dele para frente, né? Ele não tá querendo empatar jogo, vai guardar. Eu dou aí um 8 para o Tolé e dou um 7 aí para o nosso Pedro Lanta. E no começo do jogo, estava muito atrás. Depois ele sentiu que dava, soltou mais um time. Mas Tolé 8 e o Bota 7. Fernando Tolé ganhou nota 8, Pedro Lanta ganhou nota 7. E o antigo poder, Gilmar, de trabalho, hein? Muitas faltas no jogo, tendo que contornar, ora com o cartão, ora com a conversa, o Cordeiro tem trabalho, hein? Antes me surpreendeu, ele é um boato, né? Os jogadores foram muitos, muitas faltas, né? Mas ele sempre do lance, chegou lá, deu o cartão, enfim. Agora ele está ajudando o Cordeiro. O Cordeiro passou no teste do Gilmar por enquanto, né? Aquela história que não pode elogiar depois, só pode elogiar depois que apita o final da partida, o árbitro do jogo, todo o Cordeiro, por enquanto, tá igual aquele bairro passando por teste do Gilmar Silva. Olha aqui a galera aqui no chat. Vamos ver aqui a galera aqui que tá aqui. Abraço aí pra rapaziada, ver quem tá participando com a gente. Abraço para todo mundo acompanhando. Alô, Joel Diniz também. Um abraço para a Nayane Salvino. Um abraço para o João Kennedy Gomes. Aqui está ligado, viu? Acompanhando a gente aqui. Nosso Kennedy Gomes, o Adriano Assunção. Um abraço para vocês. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado pela audiência, pela honra que você me dá aqui na TV Santos Piauí. O Daniel. Aqui eu não vi as notícias aqui do Alto Santos no banco, eu confesso que eu não conheço muito os jogadores que estão no banco. E no Alto, aí a gente conhece alguns. O Alto um pouco desconhecido nesse elenco dessa temporada, mas está aí os jogadores do Alto voltando. A arbitragem do Antônio Cordeiro. Também o quarteto, o Alisson Damasceno e a Paula Costa também estão voltando. Pelo visto, vamos ver aqui o que está se posicionando aí. Para voltar, só para lembrar para o torcedor que são três paradas que podem ser feitas com cinco alterações. Que podem ser feitas, o trabalho não conta como pausa para alterações. O Paraíba segue ainda todo mundo ali no aquecimento, batendo bola, todo mundo resenha de uma. O Alto sem lugar como o Cristiano Vinícius do Mundo, tem o do Santos, o Tinei, tem o Pedro Henrique, tem o Alan, tem o Breno, tem o Pantico, tem o Raul e tem o Bebê. Você esperaria, mudaria, o que, é que você faria desse intervalo do jogo, Gilmar? Ô, eu só conheço o trabalho do Alto, o Dedê. O que eu conheço o Dedê? Dedê, eu partiu. Eu fiz um jogo lá, eu fui lá, até por curiosidade, vi um jogo amistoso do River contra o Comercial. E o Pantico era do Comercial. E o Vasco estava lá no jogo. Viu, deve ter feito proposta, não aceitou. Bom jogador. Eu poderia sim colocar o Pantico já para dar uma aumentação do ataque do time do Alves. Mas também não conheço o grupo, não posso fazer uma data. Então, assim, só conheço mesmo aí do time do Alves, o jogador Pantico, que eu vi jogar no amistoso do River, zero Comercial, zero em Capaz. Cris voltando, o goleiro do Paraíba, tudo ok com ele por enquanto está passando. Tranquilo, joga o Paraíba, Gilmar. Danilo, Cinho, Kennedy, Didi, Alves, Di, Jeff Silva, Rodrigo, Índio e Carlos Henrique. Você esperaria, mudaria, o que você faria se fosse o Pedro Manta? Eu que esperaria um pouco, mas eu acho que o Jeff Silva, Jorge, você que está com futebol há um bom tempo também, mas nós acompanhamos, ele não é um jogador, jogou só com a pessoa regional, é um jogador de muita experiência. Não é mais novo, é verdade, já é veterano, mas sabe jogar. Eu acho que ele poderia dar uma qualidade boa no meio campo do time do Paraíba. Mas pelo visto aí, está todo o banco do lá aquecendo. No desenvolvimento lá, não tem ninguém lá. O Alto não, deve ser um lado, ó, eu acho que vocês vão mudar. Mas acho que o Jato Silva poderia ser aquele jogador para dar aí uma qualidade melhor do time do Paraíba. Já. Fernando também, inclusive, desceu junto, veio junto com a rapaziada, os titulares ainda
todos eles voltando, vendo aqui a ONU, as opções aqui, parece que tem balança, o Lúcio não voltou. Mas todos voltaram, já todos voltaram. Mesmo o time Altos voltando no segundo tempo, a mesma formação que terminou, só que ele trabalhou um dia até para recuperar o foco, para não perder o entrosamento para a segunda etapa. Além do mais, o terceiro jogo do Altos na temporada, perdendo a pré-copa do Nordeste para a Jacuipense, agora tenta no campeonato e além se recuperar o tempo perdido. E aí, pensar no calendário antes da Série C do Campeonato Brasileiro, hoje já vem da equipe do Altos para esta temporada. O Paraíba, segundo jogo do ano, técnico Pedro Manta, além do isso, sem contar o amistoso, já foi feito nesse ano. Pois é, Gilmar. Vejo no chat aqui, Daniel vai jogar hoje, não sei se refere ao Jean Daniel. Se for, então vai no Paraíba, está no River, né, Jean Daniel? Não sei se é ele, já que há uma pergunta aqui nesse sentido. Já o Jota, o segundo tempo, voltou ao Paraíba, ainda não voltou, inclusive está lá, né, o quarto ato para chamar os jogadores do time do Paraíba. O Alto já está perdendo 3 minutos no campo de jogo. Ô, Gilmar, até aproveitando já que ainda o jogo não começou, o Comercial folgou na rodada, está folgando nessa segunda rodada, o ponto do WO Ferroviário, a desistência o time paraibano do campeonato estadual, o que o Zé Carlos Amaral tem que melhorar já pensando no jogo de sábado contra o 4, de quarta, perdão, contra o 4 de julho? Eu até acho que até o investimento, é uma empresa, colocou vários jogadores lá, perdeu 1-0, até jogando bem, jogou um primeiro tempo ruim com o Fluminense, mas vai ter dificuldade, o time do 4 de julho jogando lá em Campo Alto no final de semana, viu, já? No meio de semana, viu, melhor, jogar na tarde lá, né? Eu acho que o Carlos para já ter mais chance de trabalhar essa equipe, é um time que tem dificuldade de finalização, mas tem alguns bons jogadores, sim. Mas eu acho que ele tem que jogar mais no campo do adversário, né? Às vezes fica atrás, não sei se é lógico, sabendo a fragilidade do seu time, mas ele vai ter que jogar em casa. Só vai cair um. E já perdeu um jogo, não pode ficar mais esperando o time ficar atrás. Eu creio que ele vai ter que colocar o time mais na frente, para tentar atacar o Paraíba com o empate com o Pinto Rio. Agora que o Paraíba está voltando nesse momento para o segundo tempo, agora está voltando para a segunda etapa, a equipe do técnico Pedro Manta. Me parece, pelo andar da carruagem também, sem mudanças. Acertou? Vai mexer o Paraíba não? Você dá o mesmo time? Não, não. Mesma formação, volta com o mesmo 11 do time da praia. Na sua concepção, acerta e erra ou erra os dois treinadores em manter o mesmo time, Gilmar? Eu acho que manter, eu acho que está correto os dois, não dá para você mexer. Agora, começando aí 10 minutos, você vê o 15 que não vão mudar muito em relação ao ataque, a defesa, enfim, muda. Mas no momento eu acho que está correto os dois. Muito bem, vai começar o segundo tempo aqui no Albertão, 45 minutos mais os acréscimos para saber quem vai dormir. Quem sabe na frente, ou se o Fluminense vai se manter na primeira posição do campeonato que alguém se ao fim da segunda rodada, durante quarta-feira até a terceira rodada. Aí, meu amigo, já com os jogos, sempre está reclamando que não tem jogo com imagem. Vai ter um jogo pela Eleven a partir da quarta-feira. O árbitro não autorizou, o Paraíba ia queimar a largada. Agora sim! O Corinthians acertando correndo, está valendo! Tudo de bom para você que tá ligado na televisão do Sorria, TV Querinha, TV Quer Só, TV Quer Nossa. Obrigado pela companhia, pela audiência. Aos mais de 16 mil inscritos, obrigado pela audiência. Ai, que jogadinha. O Caqui tocou na frente e é para ele. Olha o Caqui dominando. Vai avançando em cima, chama pro baile, toca pro jogador do meio campo, que é o Rafael Tchuca. Tchuca, toca. A balança toca mais uma vez, já chega outra vez no meio. A equipe do Paraíba, bola para cada vez, você bateu! Pensa, perto da bola fora! E é um chute sem querer do TD. Essa tinha deixado o Sérgio não dar muito difícil, Gilmar. Ele tentou, né? O TD tentou ali no remate, né? O time estava cortando para a bola atacar mais. E foi o primeiro. Ele está provando que o Paraíba não vai ficar atrás, né? Ele tem que querer fazer logo o gol. Para acelerar, vem Coelho, Dodô, Edson, lá no Renascença, rapaz. Todo mundo acompanhando
a seleção dos campeonatos com o Alex Mendes, está me acompanhando. Arremesso hoje, não está acompanhando. Até pro gol, a bola vai para fora. E era o Mikael que saiu do Paraná brigado com a justiça e está tentando buscar espaço no alto, Gilmar. É verdade, o time do Paraná tudo, né, rapaz? É impressionante como é que tu perde estádio, patrimônio, time já foi Série B de Paranaense, enfim, muito mal de nacional, de grande do que é o Paraná. O Libertadores, inclusive, né? O Libertadores, a gente falou alguns anos atrás. Olha o passe. Chega mais uma vez o Parnaíba. Bola tocada, vem de novo. Insiste outra vez. O time traiando. Ele está respondendo na mesma altura. Boa tocada. De graça. Volta a bola no campo de defesa. Volta a bola para o Mar. Segura na mão de Deus e vai arremessar. O lateral do Parnaíba com o seu Mônix. Um teste de subida, você passa em cima do colchão. Você sabia? Se não sabia, saiba agora, porque é importante dormir no colchão Mônix. E experimente acordar bem. Olha, falta para o Paraíba, falta para o Azulino Praiano, nessa segunda etapa, falta o Tubarão Vitorão colocar a bola na área. Expectativa para a cobrança do Tubarão ser feita. Todo mundo acompanhando a expectativa, o torcedor Praiano inteiro do Brasil acompanhando a TV Santos. E aí, vai para a cobrança da falta, vai ligar na cobrança, vai autorizar o árbitro, Antônio Cordeiro de Paula. É falta para o Tubarão do Vitória fazer a cobrança. A cobrança, o Benjamin da bola. O cruzamento, Pacajus. Zito ali, o goleiro Lucas, a bola tombada. O zagueiro do Altos. Vem o lateral, Tubarão Gil. Voltou melhor. O Tubarão voltou mais, melhor no segundo tempo. Está mais querido fazer o gol, né? Aquele time do primeiro tempo, não. Lateral a favor da equipe Praiana para fazer a cobrança. O lateral esquerdo ali, o lateral esquerdo Alves para a bola 0-0. Vai para a jogada ensaiada, vai para o lateral. Cruzamento na área, saiu esquisita, saiu mascada. Aperta a bola na marcação, vai saindo do jeito que dá. Cada vez um arremesso. O lateral vai se acompanhando em nome também de Gilson Carlos e também da Peixaria Vitória, as duas avenidas do Instituto de Souza. Uma próxima ao Hospital Alarico Pacheco e Timão, e também a outra próxima aos estudos da Tele Santos e ali no Cinturão Verde em Timão Maranhão. Atenta de novo o Caquim em cima do Diogo. Luan Caquim domina, tenta fazer o passe, não consegue, volta a marcação. É mais uma vez do meio. Tenta. Fez a reta da loja. Vai pra onde, meu garoto? Fez o que quis o Joel agora. Pra ganhar a chacadinha do Cáustio. Empate, né? Fez o que quis ali. Aquela rede lateral. Jogou na cobrança. Já fez a cobrança. Toca com o William Fazendinha. Fazendinha toca no meio da cabeça do meio de ataque. Chega novamente o Altos. Bola toca com o William. E ele que volta no Fazendinha. O Marquinhos! Mas a defesa tem que arriscar bater pro gol, Gilmar. Só toque, toque, toque. Uma hora a paciência do torcedor acaba, Gilmar. A Faustinha bateu bem na bola, mas foi fraco, né? O goleiro foi boa defesa ali. O Jardim apareceu tanto lá do alto no segundo tempo. E o técnico Fernando Tonê, já insatisfeito, já coloca todo mundo no aquecimento. Pode pintar a mudança no Verdão do OMC. O Verdão, hoje, azul e preto. Passe, tomou a falta do totalzinho do Jô, e o Jô já tem amarelo, tem que ter cuidado que estão na costa vermelho. Os Paraíba vão lá, questionam, e o cartão amarelo, consequentemente o vermelho para o Jô, mas não foi na vez do poder de Paula. A falta a favor da equipe, equipe azulinha do Itoral para a cobrança. Beleza, arredonda, 7 da noite, 56 Santos, e o grande físico de Márcio da Presidência para analisar a rodada no final de semana, o meio de semana que tem campeonato de audiência, a outra semana que tem Copa do Nordeste, que estreia o Vaqueiro da Joca com o CSA. E avançando, outra vez à frente, tenta fazer o passe, ela vai para fora, vem o arremesso lateral a favor da equipe
Parnaíba para fazer o Alto fazer a cobrança. Quem tá na bola? É o lateral esquerdo, rumo do Carioca. Fez a cobrança já com o Marcelo. Toca no Lucas, toca mais uma vez no meio. Tenta avançar, já volta, tenta sair no campo de defesa. Só vai esperando o mato. O lateral vai de cabeça na cobrança. Mudou errado. Olha o Parnaíba. Luan Caquim domina a bola avançando. Chega o Tubarão, faz a fita, fez a jogada, domina Paulinho. Olha a confusão. Ainda sobrou espaço para tomar chapéu Marcelinho. Tomou a porra de cuia de Marcelo. Verdade, tá aqui, não teve. Caqui é um bom jogador, né? Mas não teve toda a tranquilidade, mas dominou. Olha o Paulinho, Jó. Chega de novo o Tubarão, cruzamento. A bola cruzada, Nilson. A bola tocada. Tira pra fora, tiro de meta. Tubarão Lucas fazendo a cobrança. Mania de bolo. Os melhores bolos da cidade você encontra na Mania de Bolo, lá no Cinturão Verde. Em Timão, no Maranhão, a noite de Pires. Aquele abraço acompanhando a transmissão também lá no Boa Vida Prime. Em São Luís, no Maranhão, a Stephanie, o Alan Carlos, a Cecília. No Vale do Gavião, a Samara, o Bruno, quem é o bom? No alto, só mais uma vez. Chega o Jacaré. Avançando, toca de fogo, já recebe. Na frente, fez o passe. O Bessa toca. Observando o jogo, chega no cruzamento, bola na área. Avançou, chegou. Ninguém para concluir. Ninguém concluiu a jogada, hein, Gil? Ela jogada pelo setor ali esquerdo, bom cruzamento, mas a defesa do Paraíba só tranquila no jogo. Pedro Mando também coloca a rapaziada no aquecimento. 8 minutos, etapa segunda, 0-0. Vem avançando o Altos, cruzamento na área, bola cruzada. As mãos do goleiro Cristo Paraíba para colocar a bola no jogo. Em frente, J. Mundo Center. O fundo de construção na sua casa você encontra na J. Mundo Center. Em vários postos em Teresina, em Timon e também no interior do estado. Hoje em Teresina você encontra a J. Mundo aberta. Agora, até daqui a pouco, no Tancredo Neves, você encontra a J. Mundo Center aberta. Lembrando que você tem a J. Monteiro na Psar, também na Presidente Kennedy, também na Henry Walt Carvalho. A bola tocada vem mais uma vez, toca. De novo na frente, chega o Altos, tocou, foi travado, foi interceptado. Jogo falta. Falta! Falta de ataque do Altos, Gilmar Silva. Falta de ataque, né? O Paraná veio um pouco melhor já no segundo tempo, né? Não é mais aquele time, mas certa preguiça no começo do jogo, não, né? Eu frisei, né? O Pedro Mota sentiu que dá para atacar, por isso está um pouquinho melhor. Jogo vai ser iniciado, falta para o goleiro Cris fazer a cobrança. Vai colocar em jogo, continua 0-0, segundo tempo de partida. Lembrando que o Altos vem de novo, Alberto, quarta-feira, 19h, com o River aqui mesmo. O Paraíba recebe o Fluminense na quarta-feira, lá no Pista do Tubarão, atenção para o horário, 20h, Paraíba. E Fluminense na próxima partida. Vem avançando, chega, a bola tocada, não consegue. Aperta a marcação, bota a bola da defesa. Vem avançando, sai novamente o Altos. Olha, avançando, coloca a bola, são 4 contra 4. Olha lá! Faz o mais difícil que achar espaço, fazeria. Mas o mais difícil que é dar o aniversário, Gilmar. Agora, como está jogando o nosso netinho, já tá lá, voltou e voltou bem, viu? Ficou muito tempo parado, mas para mim o melhor do jogo foi o netinho. Escolher na bronca, literalmente na bronca, pede calma para os seus jogadores na saída do banco de reservas com o Cristiano Bassoli. 10 minutos, segundo tempo 0-0. Jogo parado, a bola já cobrada, vem mais uma vez. Vai mexer o Parnaíba, vai mexer o técnico Pedro Manta. E avança, toca de novo para o campo de ataque. Insiste, vem avançando no domínio. Tenta, domina o Caqui, ensaboado, diabrado, camisa 11. O Paraíba, vamos ver a primeira mudança que vai ser feita pelo técnico Pedro Manta, primeira parada de substituições daqui a pouco.
do time que vai entrando daqui a pouquinho na camisa do Paraíba, me parece Rodrigo 18, primeira mudança. O técnico Pedro manda, vai conversar com o Rodrigo, ó. Faz isso, faz aquilo, chegou na posição técnico do Paraíba. Tem um avanço, bola tocada bem para o campo de ataque. Sai mais uma vez, olha o Altos. Arriscou, bateu! Sem rumo, sem prumo, chute Cris do Paraíba para colocar a bola em jogo. Rodrigo, daqui a pouco, atacante. Quem não lembra do Rodrigo, surgiu no Timon. É aquele, é aquele. Jogou no Timon, jogou nas equipes também do futebol do Piauí, também no futebol do Ceará. E agora está voltando ao Paraíba, o Rodrigo, com a camisa 18. Vai mexer outra vez também. Ia fazer uma mudança, vai fazer duas. O que o técnico Pedro Manta vai propor com as duas alterações de entrada, do, tanto do Rodrigo como também do Dinho. Um atacante e um volante. E agora de graça nas. Já. Fala, Gilmar! E o Neto Paraí, e o Neto Brasil, tá vendo o time nosso aqui, não? Tá na beira do Cearense no Itapipó. Tá o nosso Neto, Neto Brasil, né? Jogou por Curitiba, no Flamengo, no Petrolina também. Bom jogador. Está na beira do Cearense com outros jogadores que atuaram no futebol cearense. A bola tocada bem mais uma vez. O Altos no campo de defesa, 12:45 do tempo. Nada de gol, 0-0. Domina, vem avançando, coloca. Fez a fita, passa a defesa do Paraíba. Segundo o jeito que dá a bola tocada. E aí o jogo para lá. As mudanças aqui que ele vai propor. Aí saiu o Paulinho. A entrada do Rodrigo. Ele tira e coloca mais um meio atacante. O Berrinho vai sair da entrada do time. E vai tirar o Rafael Tchuca. Aí o Rafael Tchuca entra um dia, o volante pulou. E sai o Paulinho e entra o Rodrigo. Aí sai o meio e entra o atacante. O que é que muda, Gilmar? Eu acho que ele não gostou do Paulinho, ele criou muito, né? Pode ser o Rodrigo. Possa entrar descansado e dar uma melhorada. O Dinho não conheço. Jogador não posso falar nada. Agora já estou fazendo aquela. Já partiu, viu, Jorge? Estava lá no time do Comercial, no time do. Time do Alto. Pantico daqui a pouco a primeira mudança. Tem também mais uma. Vê quem vai entrar ali ao lado do Pantico nesse segundo tempo. Continua 0-0. Nada de gols. 14 minutos. Por aqui, você acompanhando. Interessante que aí, muito obrigado. Pela audiência, galera participando do chat. Pode mandar pergunta, viu? Manda pergunta aqui pra gente. A gente responde dentro do possível. Pantico e o Raul. Pantico, o jogador de meio pra frente, o Raul, lateral direito. Quem que ele vai tirar o técnico? Fernando Tomé. Toca mais uma vez no campo de defesa. Continua 0-0. Se acompanhando conosco. Obrigado pela companhia. Na teoria, Lucas Pérez jogo, porque tem cartão amarelo. Vamos ver o que, que ele pode propor o técnico Fernando Toné com as substituições. Olha o desespero que o Raul, o Diogo dá, meu Deus do céu, que samba criou o doido. O passe volta para Diogo. Diogo toca no Júlio. Júlio domina no campo de defesa. Na transição para o meio, Netinho. Chega com o Inha fazer. Domina outra vez com o Netinho. Mas o passe chega no campo de ataque. Tenta avançar para o jogo, já insiste na jogada, volta mais atrás. Mas o recuo avançando outra vez no meio-campo. Netinho. Chega mais uma vez no meio, vai avançando. Saiu com tudo, foi direto para fora, de graça. A saída. Vamos ver aqui as mudanças do Altos. Tá, tá tirando o Joel. Tá tirando o Joel, entrando o Pantico, e aí aquela do jogo que a gente já acabava, Raul no lugar do jogo, cartão amarelo tomado por ele, que contribuiu para isso, Gilmar. É verdade, acho que o Pantico já vai dar uma jovem, né, 23 anos de idade, jogador que é veloz pelo lado direito, enfim, vai dar uma melhorada, né? Em relação ao Joel, né, do outro também acabou sendo jogo. Peça nula, na tua opinião, Gilmar? Para mim, jogou muito apagado. Seria parando o jogo? Por enquanto, sim, Jorge.
Aí, o Gilmar, daqui a pouco o Gilmar vai dizer quem que seria o craque, Joel Baranga, por enquanto, né? Aquele bairro aqui da Zona Norte da capital. Mas o passe, bola tocada, vem na frente, toca e chega o Altos, tentava chegar, não conseguiu subir na terra. Aqui na cabeça do céu e a TV, que é só a TV que é nossa. E não me dá falta, o é o melhor corpo da série, você encontra a Faisuro, a Igreja São Benedito, também é o Palácio de Caracas. Mudar de novo o Pedro Manta. Vai sugerir mais uma mudança. O técnico do Azulino Caiano. Vai fazer o passe. O arremesso lateral. Vai para a posse de bola. A favor da equipe do Parnaíba. Felipe Acasus cobra. Torcedor com tudo. Já já, Carlos Henrique. Carlos Henrique, daqui a pouco. A terceira mudança do Parnaíba. Terceira mudança do técnico Pedro Manta. Recua, já volta mais uma vez com o goleiro. E é o Cris. Faz o passe, liga a bola no meio. Tenta fazer o passe, bola tocada, gira mais uma vez. Aperta a bola no campo defensivo, já tenta fazer a jogada. Segue o jogo, não consegue. Faz o passe agora no contra-ataque, o Altos. Foi direto, de graça ali pro ataque. Não deu nem para o IEF nem para o Pantico. Foi direto de graça. Para fora, para a defesa do Altos. Colocar a bola no jogo. 17 minutos. O jogo deu uma queda brusca no segundo tempo. Eu vou te contar, hein, Gilmar? É verdade, né? Ninguém criou, né? Muita corrida no jogo, né? Mas ninguém criou situações para gol. Já já, Carlos Henrique atacando, jogador de ataque no Paraíba. A terceira mudança do técnico Pedro Manta, a terceira mudança do Parnaíba, daqui a pouco. Você acompanha aqui na TV, se a gente já volta, mas atrás tenta sair para o jogo, tentou na altinha. Mas o passe volta, mais uma vez chega, bola tocada. Vem o Ian Felipe. Vem avançando, agora o Mikael jogando como um falso nove, um falso centroavante. Faz o passe, bola tocada, bota a bola para o Marco Goleiro Cris. Não quis saber, vai para fora. Vem o lateral. E agora, depois de 63 minutos em campo, o Nixon sai e entra o Carlos Henrique. Nixon também passou despercebido muito no jogo pouco, hoje. Né? Criou pouco. Não recebeu a bola, então não veio buscar. Né? Ninguém tipo dá a bola, vai lá. Pede uma bola, faz uma jogada. Pagado, tá saindo aí do jogo e não tá vendo. Vem avançando, Raul, bola tocada na área, cruzamento. Vem avançando a cabeçada, tira a defesa. E aí, dá o pênalti! Não. Chegou a dar susto, viu? Ele deu susto em todo mundo aqui, ele correu, Gilmar. Foi, ele deu uma... Foi pra dentro do gol, tinha dado pênalti, mas não. Ele deu ali, foi falta, né? Bota no time do Paraíba. Alarme falso, deleta, não valeu nada. Posse de bola para o Parnaíba no campo de defesa. Aí o jogo se reiniciado, continua 0-0, nada de gols aqui no Albertão. E segue por enquanto também, tá bom. E por enquanto o Altos ainda não venceu jogando o Albertão nessa temporada. O jogo dele no ano. Aí o passe volta a bola mais uma vez no meio. Chega outra vez, volta. Tenta avançar. É a falta marcada. Falta contra o Aldo Santa Valor do Paraíba. Autorizar a cobrança o árbitro Antônio Coleiro de Paula. Continua 0-0. O passe volta mais uma vez. Defensiva do Aldo. Toca. Insiste na jogada, jogo parado. E é mais uma falta. Falta a favor da equipe altoense. Continua 0-0 no placar. Você acompanhando aqui a TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. Lembrando que a partir de quarta-feira, esperamos estar com você também na Arena Esportes, soltando tudo sobre o campeonato piauiense. Comercial e 4 de julho. Liberi Altos. Parnaíba e Fluminense. Insistindo na jogada, volta a bola mais uma vez, tenta sair. O ataque, cruzamento, bola tocada, tira a marcação, bola sobrando. Insiste no campo de ataque, tenta dominar
afasta a defesa, vem o arremesso. Lateral para a cobrança. 22 minutos. Metade do segundo tempo. Que jogo, Gilmar Silva. Deu uma caída, é verdade, né? Não por falta de força das agremiações, mas estão querendo muito pouco, né? O treinador inteiro adicionando forma, melhorando a equipe com mudança, mas agora não estão sendo defesa, né? O 0-0 é justo agora. Vem o passe, toca a bola alto no campo de defesa, saindo. Mais uma vez, agora com o Marcelo. Marcelo toca, agora o Raul na lateral direita. Recebe Raul, já fez o passe. O Raul do Cianorte, do Paraná. Quando já faz o passe com o Diogo. Diogo faz o passe, bola tocada, tirando de cabeça. E para a jogada individual, vai ali para o baile. Sai do meio, Cordeiro! Olha o Fantico. E eita com a bola. Avança Fantico, tenta dominar a jogada individual. Tentou, não conseguiu ganhar. Acertei. A semelhança dele com o Fantico original lembra muito, hein, Gil? Verdade, rápido, né? Jogou tudo no setor esquerdo. Fez boa jogada, né? Foi interceptado, escanteio para nós cobrar. Escanteio para o Altos cobrar, continua 0-0, o cruzamento vai ser feito. A bola vai viajar no campo de ataque. Olha o cruzamento. Faz do giro, geral foi tão elegante para a jogada. A conclusão foi uma decepção. Doce, doce, brigadeirinho, São Luís do Maranhão, que lá é doce, doce, como mel. Também nome Altos Coutinho, Botelho Esportivo. Tem nome e sobrenome Urso Coutinho, também nome. O restaurante Fagulhas, Deus, vamos ver se vai atender no clube da Adufip, na Avenida Universitária e na Avenida Homero Castelo Branco. Passa pra galera, o seu Edson. Nossa, rapaziada, lá no restaurante Fagulhas. Fazer domínio, volta outra vez. No campo de defesa. Vem avançando, coloca a bola trabalhada, vem outra vez no meio. Netinho. Tem jogador do Altos caído, mas segue o jogo. Raul, vai avançando, chega. Agora a falta do Raul. Acaba pelo meio do time. O que parece ali? Não, uma baia, Gilmar? Talvez, o Gilmar está chamando ali o DM, né? Para atender o jogador. É na parte ali. Pelo tempo, hoje uma baia aqui. Tomou até um pouquinho de spray milagroso. Agora o Renan, que está fazendo o atendimento. Gilmar, o que é que o Tonê precisa fazer e o que é que o Pedro Manta precisa contornar para tentar sair com a vitória nesse segundo tempo? Eu acho que ele tem que explorar mais o atacante, já. Tentar jogadas aí. Se não dá de um jeito, tem que dar do outro, né? Pelas extremas, enfim, já que o meio funciona. E parece que o time, os dois não tem jogadores com características com rapidez, né? Até que o Alves tentou e está dando certo um pouquinho. Não fez o gol com o Patinho. Mas o Paranaíba está na mesma, né? Todo mundo centralizado, tem um jogador agudo para fazer essa jogada. Vai o jogo ser reiniciado nesse segundo tempo. Continua aí o Renan sendo observado. Um abraço para todo mundo acompanhando. Obrigado pela companhia aqui na TV Santos Piauí. Lembrando que a partir de quarta-feira, na terceira rodada, os jogos com imagens também serão liberados pela Eleven Esportes. Os jogos da Eleven você vai acompanhar também, viu? Quarta-feira tem Parnaíba e Fluminense, tem o jogo daqui entre River e Altos, e tem também o jogo do Comercial contra o 4 de Julho. Na próxima rodada, folga o Coriçaba. O Coriçaba folga nessa terceira rodada, conta da situação do Ferroviário, excluindo da conta da competição por ter desistido do campeonato. Já em campo o Renan, já está voltando o zagueiro. O Parnaíba, segundo tempo de jogo. Tentou fazer o totalzinho, Mikael sem o lance. Volta, Dedê. Tenta avançadinho. Bola tocada, vem mais uma vez no meio campo. Agora a bola para fora, direto para fora, ganha um arremesso. Lateral a favor da equipe. Já. Do Parnaíba, faz o Gilmar. Eu não sei o porquê, né? Do Parnaíba, né? Olha os preços. Tenta chegar, mandou o seguinte, vamos continuar. Não há na comissão o Totó e o Luciano, né? Do time do Parnaíba, né? Estão de fora, esses auxiliares aí, né? Já tenta chegar de novo o Tubarão. Olha o Caqui. Vai avançando!
Andou, seguiu o lance. Queria apenas o torcedor do Parnaíba. Conseguiu o Antônio Moderno. Segue a bola com o Tubarão, vê o Dedê. Dedê domina, faz o passe, bola tocada. Insiste na área, vai pro cruzamento. Tira a zaga, bola sobra. E vai agora o Altos para sua terceira alteração, a segunda parada. O técnico Fernando Tomé. Recua outra vez no meio. Sai. Coloca na esquerda o Elvis. Elvis toca, voltando com o Renan. Na bola no campo de defesa. Faz um passe, volta. Insiste outra vez. Bola cruzada, tira. Tentar se virar do jeito que der daqui a pouco no Altos. Alan. O que o Tomé vai querer com o Alan? Né? Essa mudança, Gilmar Silva. Isso, eu conheço. Né? O Tomé veio aí para o Altos, né? Aos poucos vamos conhecendo. Né? É, ele deve tentar aí alguma mudança. Né? Se ele atacar, já está. Vamos ver quem vai sair do time do Altos. Certo que ele tenta acertar, mas não consegue. É, ele manda três. Ele está tirando o Rômulo Carioca. Tira o Rômulo Carioca, coloca o Alan. A terceira mudança do técnico. Fernando Tomé aos 28 minutos do segundo tempo. O Rômulo Alan. Entrando, talvez ele vai fazer a função do lateral esquerdo. Ou não, o Rômulo vai propor o Fernando Tomé com a alteração. Vem avançando, coloca mais uma vez o Alto no campo de defesa. Já tenta, vem avançando. Coloca na frente, faz o passe. Tenta avançar pro jogo, toca. De novo, Altos. Vem cadenciando o jogo. Altos. Tira a defesa, Faiana. Vem avançando. Mais uma falta marcada. Mais uma falta. A favor do Altos. Já tá lá no meio. Fez o passe, o Marcelo. Bola tocada. De novo, Bandido. Tava em cima. Isso é um terreno, hein, Gilmar? Ele é jogador, até jogador rápido, né? Veloz ali também no jogo, né? Agora o jogador do Palmeiras cai no campo. Jeff Silva vem aí. E aí o Jeff Silva da equipe do Parnaíba, daqui a pouco vem a, quem vai entrar também ao lado do Jeff Silva nas últimas mudanças. O técnico Pedro Manta. Aí pro Stick, vamos assinar de jogador. Tá caído, tá descendo parado. Vai sair o Cinho, vai entrar o Cinho. Entra o Cinho e vai o Pepe Silva na equipe. Vou para aí, as últimas mudanças. O técnico Pedro Manta. Segundo tempo, quase 30 minutos. Vamos para a final 0-0. É presidente Jacinto e Jeff Silva. Depois do escanteio autorizado, bola viajando na Tempo para cobrar o escanteio da bota para fora, viu? Tá saindo o Felipe Pacajus, entrando o Sim, lateral do outro. Vamos ver quem começa a entrada. O Jeff Silva, última mudança. O técnico Pedro Manta. Tá tirando o Marcelinho, entrando o Jeff Silva, Gilmar. É, Jeff Silva é um jogador, ele joga. É meio campista, mas ora atacante também, né? Tem um jogador técnico, né? Inteligente, enfim. Pode melhorar, né? Eu acho que ganha o Júlio Marinho. É possível que surgiu como lateral esquerdo, que com o passar do tempo foi adaptado ao meio-campo. Jogo reiniciado. Bola de cabeça. Veio o Jeff Silva, ele com a bola, tentando fazer o domínio. E quase chega do Netinho. Ganha o lateral Altos. Você acompanhando aqui na TV Santos Piauí em áudio, nome também do Colchão Onix, experimente acordar bem, nome também da Porco e Companhia, como da cidade você encontra da Porco e Companhia, nome também da Uso Contigo, agora esportivo tem nome e sobrenome Uso Contigo. Tenta chegar outra vez no meio, sai o Altos, assiste a marcação, vem avançando. Chega de novo, domina. Olha o cruzamento. Aí é pra deixar o Tomé irritado.
irritado, estressado, chateado, com razão, Gilmar Silva. Porque agora, né, no toque, enfim, estou parado de gols. Tá dando é som no jogo, viu? Não vou mentir pra você, não. Eu tô quase dormindo aqui no segundo tempo. Misericórdia! Dá pra facada, vem mais uma vez o Altos. Netinho. Acabou fazendinha. Eu sou do tempo que botaram quebrante no jogo. Só pode, né? Olha o passe! De calcanhar! Chega o Altos, Alan! Observando o Alan na defesa. Faz o cruzamento. Ganha mais um escanteio. Canto bola. Pro Jacaré fazer a cobrança. É o torcedor ligado na televisão. Muito obrigado pela audiência. Vai para a cobrança do escanteio. Canto bola. Vai autorizar a cobrança. Ainda pode fazer duas mudanças do técnico. Fernando Tomé. Aí avançando. Volta. Chega. Cruzamento para o Paraíba. Já queimou aí 5 alterações no segundo tempo. Segundo tempo de jogo, você acompanhando aqui na TV que é minha, TV que é sua, TV que é nossa. Vai para a cobrança de escanteio. O cruzamento, a tocada tira. Mais uma vez, afasta a zaga. Vai direto para a zaga. Cris demora para fazer uma reposição. E agora vai colocar a bola no jogo, o goleiro do Paraíba. Continua 0-0. Segundo tempo, você ligado. Aqui na TVC do Chau, em 32 minutos. Segundo tempo, nome também da Peixaria Vitória. Também da Agência Esporte Mais Nordeste, também da mais Comunicação Visual. Nossa, de graça, sai mais um goleiro do Paraíba. Carlos Henrique. Avança, coloca na frente. E mais um cruzamento. É para deixar o Pedro Mano também na boca, gente. É verdade, ninguém consegue fazer uma jogada, né? Um perigo de gol no segundo tempo. Até agora nem mais. Vem o passe, bola tocada. Ganhou no corta-luz o Altos. Tenta chegar, bateu! Pra fora! De tanto, bateu o Altos. Enfim, teve a chance. Pode ter sido a bola do jogo do Ian. E o Ian acabou errando, Giro. E agora o jogo contigo, então. Os que entraram, foi o melhor, tá jogando até agora. Eles podem ir para o jogo. Tiro de meta para o goleiro. Cris fazer a cobrança. Continua 0-0. Nada de gols aqui no Albertão. Altos volta a campo quarta-feira contra o River, 7 da noite. Aqui no Gigante da Redenção. O Paraíba recebe o Fluminense quarta-feira, 8 da noite, lá no Pedro Araf. No outro final de semana, o Altos recebe o Comercial aqui no Albertão, domingo que vem, enquanto o Paraíba recebe só o River. O duelo Paraíba e River, domingo que vem, lá no Pistão do Tubarão. Ou seja, Paraíba, dois jogos difíceis seguidos em casa, Gilmar Silva. É, jogos do campeonato equilibrado, no começo, só o Tom até agora, só o pressionar pelo peso dos jogos. E agora a bola vai para fora, ganhou o arremesso. O até o Inúmi também da Amador Esportes. Nossa Arte é o Esporte, duas lojas. Para melhor atender, uma na rua climatizada no centro de Teresina e outra no shopping Riverside. Um abraço. Obrigado pela parceria, pela confiança com a TV Santos. E ali, 35, segundo tempo. 0-0 no placar. E agora a pichotada do goleiro Lucas, mas ficou fácil na defesa. Se recupera, bota a bola para fora, ganha um arremesso. Lateral. É para o arremesso, lateral cobrado, continua 0-0. Altos indo a 10 pontos, o Paraíba também indo a 10. Vale ressaltar, todos os times ganharam os pontos do Ferroviário, ou seja, 6 pontos a cada time. Por isso, Ferroviário e Paraíba estão indo, Altos e Paraíba, perdão, estão indo a 10 pontos. O time está liderando com 12 pontos até o momento. Cidinha, avança na frente. Mas já subiu a bandeira. Não valeu mais nada. Impedimento marcado.
Mas olha, é o Ian de novo, Gilmarcinho. O Ian, aqui é bom jogador, eu não estou gostando dele, né? Mas ele está um pouquinho adiantado. Mas um pouquinho que tivesse falido hoje. É, enfim, botou a mão no barbante, mas a arbitragem não falou gol. Não vai botar em cordeiro. O Alisson Damasceno, dedo no impedimento. Ele passa e volta a bola para o campo de ataque. Sai mais uma vez o Parnaíba, Jeff Silva. Jeff Silva toca, vem cadenciando o jogo. Tenta avançar, volta mais uma vez no meio, já tenta a marcação. Toca com o Carlos Henrique. Ele contra o Raul, Carlos Henrique. Tenta dominar, já volta com o Jeff Silva. Deixa na saudade, volta. Outra vez, DT. Exafina a bola. Aperta a marcação. Sobrou, bateu pra fora! A resposta imediata do Luan Caquinha, a bola vai pra fora. E ela toma lá da cá. Era a resposta do Parnaíba, Gilmar. Verdade, aqui bateu forte, né? De canhota ali, né? O bola não entrava, né? O Caquinha que é José Freire, não tá, que não tinha no Parnaíba. Continua 0-0 no placar, segundo tempo. Muito bem, galera, você acompanha a transmissão da TVC dos Piauí. Mas o passe volta a bola, outra vez saindo na zaga, chama a rapaziada para jogar. Tenta avançar mais uma vez no meio. Tenta avançar, volta a bola no campo de defesa, tenta fazer o passe. E avançando, chega de novo na jogada. Insiste no campo, volta a bola mais uma vez no meio, vem na marcação. Insiste, dá o jogo parado, falta a favor do Alcos. No meio, está me chamando a atenção da arbitragem. Dá o jogo parado nesse segundo tempo, mais um lance. Para o jogo com muitas. Os atores correndo, trabalho. De administrar o jogo disciplinadamente, mano. É. Pelo menos até agora, não tem nem expulso. Agora, vários cartões, é um jogo jogadas ríspidas, né? Jogadores não estão deixando a jogada surgir pelas faltas. E a vaia começou aqui no torcedor, a vaia cearense. Jogo parado, bola a favor do Parnaíba. Vai ser dado fé, tem bola ao chão. Passar com o goleiro Cris. Tempo de defesa aos 39 minutos. Do segundo tempo, 0-0. Aí já faz o passe, mais um passe errado, de graça. Fica na mão para o torcedor do Altos, aqui no Albertão. Aí mesmo lateral, vai para a bola sair do manual. Insiste outra vez, vem avançando. Insiste na jogada. Chega mais uma vez no meio campo. Tocando figurinhas. Em uma face. Domina a bola no campo de defesa. Tá bom. Avançando. É o que toca no Def Silva. E recua o jogo. Vai mudar mais uma vez o Altos. Ao que parece ser a última parada. Daqui a pouquinho tem a quarta mudança. O técnico Fernando Toledo. Me parece o Breno. Daqui a pouco o Breno. A última parada de instruções. O técnico Fernando Toledo. Não vai mexer, não vai fazer a substituição. Vai ficar preso por quatro mudanças o técnico Fernando Toledo aqui do Alto, Marcelo. É, e o Alto não, o Alto está tentando, né? Tem organização do Breno também, jogador. É, também passando pela primeira vez, pelo menos que nós ficou aqui, não estou lembrando jogador, não. Recua, já volta no Cris. 40 minutos e meio, segundo tempo. Continua 0-0. Você acompanha na televisão, senhor. Muito obrigado pela audiência, pela companhia. Tenta fazer a jogada, sofre a falta. Ele vai tirar agora o Fazendinha. O Fazendinha está saindo e está entrando o Breno.
a quarta mudança. Pois não, Gil? O Flamengo vem com a expectativa de jogar um pouco de bola, antes que a bola parada, se não dá para parar, mas até agora, viu? Não tá bem, não, Gil. Tem que melhorar muito o Flamengo. Vem avançando o Parnaíba agora. Saindo no meio, volta. Cadenciando o jogo, fez o passe. Insiste no campo de ataque, domina mais uma vez o Altos. Entra, sai no meio, Alan. Alan toca, tá livre. Vem avançando, tocou, passe um curto. Tentou ligar no Mikael. Aperta a marcação, afasta a zaga do Parnaíba. O Elvis botou a bola para o lateral. Para o Jacaré fazer a cobrança. Tá o jogo parado, observação para ser feita. Vai para o lateral para a cobrança. Para autorizar o Antônio Cordeiro, o Raul para a cobrança. 0-0. Vai fazer o lateral. Cruzamento feito. Tentou pedir o último conseguir a arbitragem. Vai chegar aqui no campo defensivo. Bola para o ataque. Olha o Dinho. Vem avançando. Saindo com liberdade. Olha o Paraíba. Tenta avançar, já volta. Insiste ali o... Já volta no canto de defesa. De uma ponta a outra. Já volta na defensiva. O gol, a defesa do Altos. Toca outra vez, vem o Altos. Antico! O gol foi parado, o HOT. O setor de recepção, tiro de meta. O goleiro Cris, da equipe do Parnaíba. É segundo tempo, 42 minutos para as 43. No segundo tempo, resultado vai mesmo ficando no 0-0. Esse empate, hein, Gilmar? Você cai um pênalti aí, uma jogada, um lance com o zagueiro, possa errar. Enfim, né? Mas o jogo do segundo tempo vai para 0-0 mesmo, né? 0-0 mesmo, lateral para Ramon da equipe. O Alpus com o Raul. Netinho, tá livre. Toca a bola no meio. Lucas Bessa. Toca na frente pro Breno R. Sabateu! Pra fora do gol! Pra fora do gol! Direta pro goleiro! Cris do Parnaíba para fazer a cobrança. Finais, apesar do 0-0, mas que ficou com gosto. Mas esse jogo de hoje, Gil. É, Jota, um 0-0 me parece que vai ser justo, né? O filho de agora há pouco. A qualidade é mínima de ter gol no segundo tempo. Fez o passe, volta a bola no campo de defesa, tenta sair na posição, olha o passe. Vai tentar, retrocedeu Altos. A falta de Gilmar Silva. Mandou seguir o lance, não houve nada. E o Toninho bota as mãos para cima, querendo a falta, mas não foi uma dele. Olha o Parnaíba. Caqui. E o Manta vai à loucura no banco. O Manta vai à loucura porque, segundo a árbitro, os jogadores do banco de Elanza, ela não saiu, Gilmar Silva. Ela não saiu mesmo, eu não estou tão perto, mas eu não estou tão longe. Enfim, a bola não saiu, está certo, Pedro Manta. 44,5 segundo tempo, 0-0. Vamos saber ganhar como dá na segunda etapa. Toca outra vez, Jeff Silva. A bola no meio, vem avançando. Luan Caqui, ele sozinho. No Jeff Silva, tá livre o Parnaíba. Segundo acréscimo, a bola cruzada. Tira a marcação, avança o goleiro que dá. Netinho, que por enquanto é o craque do jogo, sai de uma Silva. Vem avançando o pior do outro jogador do Altos, o Lucas Bessa. Tá de menino, levou a final do lance. Ele levou um totalzinho, mas como não pode mais mudar o Altos, vai ter que ir com, até o final. 5 de acréscimo, Gilmar. É, pelas substituições, né? Do jogo, né? Da bola parada, deu 4-0, tem que 5 agora. Acho que isso aí. Bandico. A bola mais uma vez, o Netinho, dominando o campo de defesa. Vai avançando. Cadencia o jogo, Netinho. Volta. Toca na frente, toca de lado. Tentando avançar outra vez com o Alan. Tenta dominar mais uma vez o meio.
domina novamente. Insiste. O Altos tenta buscar o gol. Mikael. Travado. Sai em cima da hora. E agora está caindo o lado do Parraíba. Cãibra também. Aquela coisa toda. Acabou levando a performance um jogador da equipe do Parraíba. E também o Alto, Márcio. Gramado pesado. Aqui dá pra ver. Pesado, né? É grande, 105 metros ou mais. Eu acho até mais que era 110. Pelo visto, me parece subir para 110, não sei. E é um cansaço, é natural isso. Tem ferro. Os caras não são máquinas. Dá pra cansar mesmo. Para os dois times cansados. Cãibra aí para os dois jogadores da equipe. Para mim também. Já tem mais um máximo treino de jogo para o 0-0. Né? A não ser que haja um pique, né? Mas tem muita força, pouca força até para ter uma jogada assim, para ter um período do jogo. Acho que o 0-0 vai ser tudo. Gilmar, agora falando já pensando na próxima rodada, o que é que o Alves precisa fazer para tentar melhorar o rendimento contra o Rica? O que o Paraná precisa fazer para melhorar o rendimento também para o jogo contra o Fluminense? Já vi todos os jogos até agora, né? Pode ter visto no campo, mas vi de outra forma. Eu acho que o River tem um ataque melhor, viu, Jorge? Os jogadores são mais perigosos no ataque do River, viu? O Alto tem uma melhorada. Melhorar o seu ataque, senão pode perder jogos aqui. Eu achei muito pouco de criatividade no ataque individual. Enfim, se jogar hoje, pode não ganhar o jogo do River na quarta-feira. Uma fala sobre a situação do Parnaíba contra o Fluminense na quarta. A sendo reiniciada. 47-50, quase no segundo tempo. Vamos ver se o Rafael vai levantar mais um minuto de acréscimo. Vai avançando, bola tocada. Insiste novamente. Troca de passes. Quinto minuto, segundo tempo, jogou até 70. 0-0. Netinho. Bola tocada, faz o passe longo. Vai na ação, vem o Altos. Insiste o cruzamento. Está o Macris. Olha a sobra. Vem, Breno, toca novamente. Para Netinho, Netinho toca no Breno. Insiste, Breno, cruzamento. Vamos jogar ali do Parraíba, vem no trecho do Def Silva. Vem a lateral, 40 minutos, mais 49 do segundo tempo. Você acompanhou bem na carreira de jogador. Você sabe. Realmente, o time tem toda a carteira de lateral esquerda. Melhorou muito, até pelo setor aqui. E olha o escanteio para o alto. Os outros têm a posse de bola. O lance do jogo. 49 do segundo tempo. Esquinado para o alto sobrar. Alto escanteio. O senhor do alto, manda a migração para o time do Barreiro, provoca a catimba. Escanteio autorizado, a bola de ajuda. O Ian acabou tirando o gol. O que, é que o Parnaíba tem que fazer para melhorar o Fluminense, Gilmar? Eu acho que tem que melhorar no setor de ataque também. Né? O jogador do Parnaíba marca forte. Usaram só um pouco mais. Tempo de ataque, tá aqui até que se movimentou bem, né? Mas vai ter que melhorar na parte do ataque, né? Então vai ter dificuldade. Mesmo jogando lá. O time do Fluminense é um jogador veloz na frente. Tem Augusto, tem Denis também. Enfim, o Parnaíba não é porque vai jogar lá que é favorito, não. Vai ter que melhorar. Passou de momento do campeonato. Mais um, vamos até 51. Será que é uma boa ideia, Ju? 49, vamos até 51 minutos do segundo tempo. Na 50. O passe volta no campo de defesa, sai novamente. A defensiva, o Altos. Tenta dominar, faz o passe na frente. Chega o Altos! Mikael tocou! Travado! Sempre na Bahia. Todas os Gilmar Bahia. Vai pro lateral já quadrado. Netinho. Faz o fundamento. Ele não foi na dele. Mandou seguir, certo? Agora ele tá ali. Eu acho que ele vai até no jogo. 0-0. Ele vai fazer um gol de jeitinho mais aí. Até que o time do Alves tem tudo, no segundo tempo, mas não conseguiu fazer gol. Vai, o jogo você reiniciado, pode terminar o jogo agora. Cris pra bola, vai cobrar o tiro de meta. E o jogo acabou 0-0. Gilmar, grande abraço, até a próxima, Gil.
tranquilo. Fala, Jota, bom jogo. E pra mim, continua dizendo, né? Que é o melhor jogador do jogo, Jota. Aí o Gilmar, o desafio aqui, a transmissão aqui na televisão do senhor, em classificação de momento do campeonato Piauiense após duas rodadas. Fluminense, 12 pontos em primeiro, com 10 pontos. Altos e Parnaíba, na segunda posição, com 7 pontos. E a equipe do 4 de julho, com 6 pontos, o Comercial, com o Coriçaba e Floriano na última posição na questão do saldo de gols. Próxima rodada, quarta-feira, 15 para as 4, Comercial e 4 de julho, lá no Deusete de Belo. 7 da noite aqui no Albertão, tem Ribeirão e Altos. E às 8 da noite, em Parnaíba e Fluminense, no estádio Pedro Elaf, no Piscinão do Tubarão. Sempre esteve ao lado do Gilmar Silva, do Jota Alves, da Nação dos Cinco Santos e do Thiago São Luiz, agradecendo a sua audiência e sua companhia. Amanhã tem Mesa Redonda, 7 da noite. Obrigado a todos, na nossa próxima. Aqui na TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. A Onda Azul tá só aumentando, tem que respeitar. Olha o tanto de carro, só a G3 tem a maior e a melhor estrutura do Piauí. Uhul! Não, menino, a G3 é a maior, o melhor provedor de internet do Piauí e do Maranhão, está expandindo a sua frota de carros. Viu aí como a G3 é a maior? Se surgir um problema, nossa equipe técnica vai chegar com ultra rapidez em sua casa. Só aqui você tem a maior frota de carros à sua disposição. Tem perrengue não, meu filho. Nós vamos até você. É sem enrolação. Não importa onde você mora, nós vamos até você. Vem pra maior e melhor. Vem pra G3. Jota Monte Center. Para construir ou reformar.